E Sejam bem-vindos ao Pax Podcast, vem chegando, vem entrando, por favor. Se você não é inscrito nesse canal, se inscreve nesse canal. Ó, faz igual chamada cobrar aqui no comentário. Às vezes você não sabe o que comentar, comenta qualquer coisa. Aí, ó, Uba, baby babu, qual é seu nome, de onde você tá falando, manda um comentário aí. Meu nome é Daniel Araújo. Se você não me segue no Instagram, seja muito bem-vindo. ao meu Instagram está aparecendo aqui na tela. Daniel7Araújo, é só me seguir aí no Instagram. Se você quiser fazer parte do nosso grupo no WhatsApp lá rola discussão, treta, figurinhas engraçadas e divertidas, bastidores e alguns sorteios. O link tá aqui na descrição também, tá bom? Sejam muito bem-vindos. Se inscrevam nesse canal. É a ideia do podcast é trocar ideia com gente diferente, ouvir histórias diferentes, aprender, e eu tenho certeza que hoje não vai ser diferente porque eu tô aqui com um cara que é empresário, teólogo. O cara estuda, o cara o cara até doutor, mestrado em divindade. É quase, olha, tá quase, tá quase lá já. Esse carioca que viveu em Minas Gerais e hoje está aqui em São Paulo, exclusivamente para vir no Pax Podcast. Mentira, mas tá valendo. Gente, vamos receber com muito carinho Felipe Heidrich Opa! Obrigado, querido. Obrigado, querido. Nada combinado, nada combinado. Depois que ele falou mestre em divindade... <laughs> gente, só pra esclarecer, não sou quase Deus, não. O mestre em divindade é porque não existe mestrado em Bíblia. Ah, então, pra tá. você fazer, você chama mestrado em divindade. Ah, né? tá. É errado. E você tá voando no, no, no hebraico? É, eu fiz na época, né, que eu me formei, eu, eu tinha um hebraico e um grego. O seminário que eu fiz, hum. né, você tinha que saber o básico de latim, Isso aí tinha que fazer grego e hebraico. Como que fala... O livro está sobre a mesa em hebraico. <laughs> the book is on the table, né? É igual minha mãe. Minha mãe fez francês e só fala assim, Le Tableau Noir. É a única coisa que ela lembra. O que, que é Le Tableau Noir? Va, Vá o quadro negro. Ah, tá. Meu, meu no ar. Eu acredito que não tenha isso, né? Mas tudo bem. Você me trouxe um presente? Ah, é, eu já tinha te dado, mas eu... <laughs> ele me devolveu. Eu achei que era pra jogar fora, não. Este é meu novo livro Poxa, que está lançado Poxa, Obrigado, cara. Poxa, tentei! <laughs> Encontro marcado. Esse é seu último livro. É o último livro que você está escrevendo. Está em lançamento. Né, está lançando, na verdade, já escreveu, né? Isso. E quem fez essas ilustrações aqui? A editora. Ela pegou. São três histórias é, bíblicas de três pessoas que foram abandonadas, jogadas fora pela religião. E Jesus foi ao encontro delas porque elas não tinham condições sequer de pedir ajuda. As pessoas que elas são pisoteadas, feridas e abandonadas. Elas não têm como pedir ajuda. Então Jesus vai ao encontro delas contra todas as estatísticas, mudando completamente o cenário, pisando em lugar que um judeu não pisava há dois mil anos, por uhum, exemplo, uhum. e traz elas de volta e diz que o que a igreja fez não representa a vontade dele. A igreja uhum. na época não é o judaísmo. E no final, o último capítulo, eu faço um apanhado sobre quais pessoas a igreja hoje. Está deixando pelo caminho? Quais são uhum. os pecados que a igreja elegeu? Uhum. Porque durante a história da, da religião como um todo, ela elege durante gerações pecados mais ou menos piores. Pecados que eram é, considerados é, gravíssimos como penas capitais. O que, que uhum. é uma pena capital? Uma pena que não há possibilidade de redenção. Pena capital nos Estados Unidos é a pena de morte. Uhum. Um pecado capital é um pecado que você não tem direito ao arrependimento. Então, por exemplo, durante a Idade Média, que a comida era muito escassa e a igreja precisava reter a maior parte dos alimentos, ela dizia que a gula era um pecado que você não tinha direito à redenção. Então você tinha que fazer jejum. Hoje a igreja sequer fala sobre Felipe, isso. Felipe. Você está querendo dizer que a gula hoje, porque tem bastante comida. Nem é tão pecado assim. É, eu não queria te ofender. Eu tô liberto? É isso? <laughs> eu não queria. <laughs> Minha Nossa Senhora da Bariátrica, né? <laughs> Caramba, o lance do contexto é. cultural contexto da época. É. Caramba, tinha que ter uma aula disso, velho. Contextualização é, é, histórica. Por exemplo, hoje a gente entende que o cigarro é danoso à saúde. Tem mais de 5 mil substâncias danosas. Uhum. Mas, por exemplo, você lê os digestos, que são os papéis escritos nas atas. Uhum. Até a década de 50, na igreja presbiteriana, não era pecado o cigarro. Até a década de 70, para a igreja pentecostal, era pecado o teatro, a TV e a praia. Ah, você deve ter visto um pouco isso. O futebol era pecado não, porque vi, a não. bola. Sou muito novo. Nova, né? Mas você deve ter pegado o ranço. <laughs> o futebol não poderia ser jogado porque a bola era o ovo de Satanás. <laughs> isso, isso, isso. Né? A caixa preta do diabo era a TV. Uhum. Então, é, pastores que até a década de 80 criticavam a TV hoje estão na TV. <laughs> então, a, a igreja ela vai elegendo pecados. E é por isso a importância da gente sempre se voltar à medida do possível para a Bíblia. Uhum. E a Bíblia no seu original. Hoje é fácil uma pessoa estudar o original. Ela vai lá, digita a palavra no grego, você tem o Google, pega um dicionário e tudo mais. Uhum. É só pesquisar. Há 20 anos você não tinha essa possibilidade. Uhum. Há 20 anos não existia Google, você tinha que ir na Barça. Isso. Né? Na enciclopédia. Então, assim, é muito do que nós temos hoje. É apenas resquício daquilo que falaram pra gente. Uhum. E nesse resquício a gente reproduz muitas falas e muitos ditados cristãos que sequer estiveram na Bíblia em algum momento da história. Uhum. A primeira vez que eu usei o Google para tentar entender melhor uma acusação da Igreja uhum. foi com a primeira fala do Pastor Você não é crente, não, você é moleque. Porque começaram a falar que moleque vinha de Moloque uhum. que comia criancinhas. Uhum. Então era um negócio muito pesado. E na verdade eu só tava querendo falar que o cara não era, que o cara era sem vergonha. É só isso que eu queria falar. E eu fui buscar, e é louco, porque hoje, até a internet, quando você vai usar, ela é muito tendenciosa e ela tem aquela bolha. Se você for pesquisar uma coisa num site gospel, o cara vai dar a opinião dele. Então tem muita coisa que é a opinião dele, não é aquela coisa fria de, ó, é isso aqui, escreveram isso por causa disso, e diz, não, é um negócio assim, ó, olha, é bom, não dá brecha, né? É bom porque dá lugar pro satanás, então é melhor não falar. Esse negócio de é melhor não fazer, é melhor não falar, acaba aprisionando a pessoa e ela nem sabe, é involuntariamente a parada. E aí eu descobri que era uma coincidência fonética única, exclusivamente na língua, na portuguesa, língua portuguesa. Porque portuguesa. nem molo, Moloque no original é, é Moloque não, e nem é moloque. Moleque no original... É, moleque. É, é tipo Coca-Cola que é Alô Diabo, ao contrário, isso. né? Sendo que Coca-Cola é uma empresa americana isso. que deveria ser Hello Devil. Isso. Né? Aí, já Helmans... Helmans, homem meu, terra. <laughs> né? Mas é exatamente isso, cara. Ah, ah, quando você procura algumas coisas, e, e, e é engraçado quando você fala, a própria língua, primeiro, quando você tenta buscar uma fonte... Você não pode ir para os extremos, você tem que ir para uma fonte histórica. Sim. É por isso que eu amo conversar com sociólogos, com ateus, e eles param para me ouvir, porque eu mostro Jesus sem precisar usar a Bíblia. Uhum. Eu mostro Jesus, o Cristo, o Salvador, o Messias, historicamente. A história está cheia de livros falando sobre Jesus históricos gregos. É, escreveram romanos escreveram sobre Jesus só que aí quando a pessoa apresenta a Bíblia a pessoa trava então vamos aprender sobre Jesus sobre a opinião daqueles que não acreditavam em Jesus mas que mesmo assim disseram ele veio era uma pessoa extremamente bondosa nunca fez mal para ninguém uhum. e foi crucificado e a pergunta é: por que crucificar uma pessoa bondosa se não se crucifica pessoas bondosas? Uhum. Se crucificam ameaças. Então você vê históricos, pensadores, filósofos falando sobre Jesus. Sim, sim. Que doido, cara. Você você considera Você falou que nesse livro você fala sobre pessoas, situações de pessoas que foram praticamente pisoteadas, pisadas pela igreja da época. Você faz uma analogia com a igreja de hoje, que é outra igreja também, que existe essa briga, existe essa briga de perseguição religiosa. Que hoje você falar numa pandemia para fechar a igreja, você está indo contra a igreja do Senhor? <laughs> né? Essa mistureba, nossa, <laughs> essa mistureba. Fiquei imaginando a igreja primitiva que se reunia nas catacumbas <laughs> e aí deixava de se reunir nas catacumbas para ir entregar a sua vida no coliseu. Na inauguração do Coliseu, com Vespasiano, é, 100 mil cristãos foram mortos em 100 dias de inauguração. Eles saíram das catacumbas e se entregaram para a morte. Então, assim, falar em fechar a igreja hoje e dizer que não pode fechar, porque a igreja de Cristo é praticamente obrigar as pessoas a irem para o Coliseu morrer, sem elas fazerem isso por vontade consciente. Consegui me fazer entender? Fez, mas é bastante informação, cara. Estou me sentindo bem burro agora. Mas é bom isso. Não, mas imagina: ir para o Coliseu naquela época, as pessoas queriam morrer Sim, por Cristo. Por Cristo. Hoje, se trancar num local fechado, elas vão morrer. Mas não será por Cristo. Elas serão induzidas a achar que estão por Cristo. Mas não é. É por falta de conhecimento. Uhum. E a Bíblia deixa bem claro que o povo perece. O que é perecer? É se perder, é minguar, é desaparecer, uhum. é ficar para trás. Não é por sabedoria, não é por inteligência, não é por comida, não é por adoração. É por não conhecer algo que já está escrito. Uhum. está escrito. E você vocês consideram um cara que foi pisado pela igreja ou a sua situação foi um caso à parte de um episódio que a galera que tem sangue nos olhos gosta e aproveitar essa situação para para pisar em você eu estava até conversando com você eu fui o primeiro caso assim de cancelamento né nacional uhum. mas ainda não existia essa palavra cancelamento nacional na época em 2016 os jornais diziam que 95% da população queriam ou a minha morte ou alguma pena muito sofrível uhum. né? políticos usaram a tribuna para pedir a minha morte e dinheiro federal foi usado é, para financiar isso. Então assim, uh, eu acho que sim eu fui perseguido de uma forma geral, fui linchado de uma forma geral, mas depois as pessoas que não tinham segmento religioso elas começaram a estudar o caso e aí elas pararam de atacar os de segmento religioso só pararam de me atacar quando eu fui absolvido e aí a minha absolvição se deu em todas as esferas com unanimidade total inclusive do Ministério Público e da Procuradoria da República, uhum. mas voltou a atacar novamente agora porque o pastor, teólogo, exegeta, mestre em divindade, não sei o que, virou viado. Uhum. E não pode virar viado. Não. Você pode ser, mas você não pode dizer que é. Sim. E esse foi o conselho que eu recebi. E o que é assustador é que por mais que você tenha conseguido comprovar sua inocência por causa desse outro fato, parece que endossou a, a, o, o fato anterior. É louco isso, né? Então, eu tava vindo para cá, eu, geralmente. Comentário para mim não é nada, tá? Pode xingar, para mim vai dar engajamento. <laughs> e aí, olha só. Você printei aqui, três comentários chegando aqui, ó. É, tenho certeza, Elisa tá dizendo, tenho certeza que ele é satanista. Uhum. Ele é do sumo sacerdote. Ele é um sumo sacerdote do satanismo. Mau caráter. Manipulador. Ele sempre usa as pessoas cegamente. E todo mundo que chega perto dele, ele leva para o inferno. Muito carinhoso. Uhum. É, ela é da igreja. Uma moça. É, Maria Dias, você não vai escapar do inferno, seu fresco. E aí tem alguns outros adjetivos. Amados, faço com vocês como o apóstolo Paulo. Entrego você para Satanás. <laughs> então, assim, esse tipo de comentário não vem de pessoas que não conheçam a Bíblia, entendeu? Uhum. Porque a, quem não conhece a Bíblia não vai atacar os outros no inferno, né? É, a, eu, eu li um ontem que eu achei muito engraçado e esqueci de printar. A pessoa falou assim, uma pena que você não foi estuprado e morto na cadeia para poder agora fazer isso. Então, minha oração... É para que você seja preso, estuprado e morto. Caramba. <laughs> Mano, velho. Se eu não ri disso, eu vou sucumbir. Tá, mas você não riu disso o tempo inteiro. Não, sofri muito. Eu vi que você tinha. Você perdeu muitos quilos. Eu atrofiei. Você lembra quantos quilos você perdeu? 25. Eu perdi 25 quilos. Eu fiquei tipo uma pessoa terminal. Né? Eu já, meu, Eu perdi toda a massa magra. É, como se tivesse num coma eu estava num coma emocional eu não conseguia ler eu não conseguia falar minha boca atrofiou, ela já não abria mais porque eu não falava eu como eu não andava não ficava mais em pé eu perdi 25 quilos, meu cabelo caiu eu era ruivo meu cabelo caiu e cresceu castanho escuro quase preto uhum. entendeu E aí e já não ficava mais em pé. Eu desenvolvi é, transtorno de estresse pós-traumático, TEPT, faço tratamento. Depressão profunda e crônica, faço tratamento. É, síndrome do pânico, transtorno de. É, aquilo que você não consegue ficar no meio de muita gente. Uhum. Tem tudo isso, tudo isso. É, faço tratamento nas três esferas: psicológica, é, médica e espiritual. E tem dias que está mais tranquilo, tem dias que a gente tem rebaixamento. Só que durante muito tempo durante três anos e meio eu fui parado por tudo isso. Uhum. Pela opinião, pela maldade e por todas essas coisas. É, depois de três anos e meio, eu decidi que isso não iria mais me parar. Uhum. Então, se você quer xingar, vai doer, mas não vai me parar. Uhum. Não vai me prostrar. A, a sua opinião eu acho muito interessante, mas ela é a sua opinião. Sim. Dizer que eu vou para o inferno, que eu conheço a Bíblia, que eu não respeito, eu não vou gastar assim. Olha, a não ser que você queira aprender. Na minha uhum. vida inteira, como professor, eu fui professor de faculdade, história da igreja. Minha vida inteira, eu sempre entendi o seguinte: se você quer aprender, mesmo que você faça errado. Eu vou refazer com você quantas vezes for necessário. Se você não quiser aprender, eu não vou jogar pérolas aos porcos. Uhum. Então, se você vem com meia dúzia de versículos sem contextos e a maioria deles sequer existem, e, e vomita, não sabe do que está acontecendo, eu não vou gastar meu tempo explicando. Uhum. Mas hoje eu tenho uma voz para aquelas pessoas que estão feridas, foram abandonadas, foram jogadas fora. E essas pessoas querem ouvir. Uhum. Elas não querem ouvir um é, eu passando pano para pecado. Não é isso. Elas não querem dizer que pode tudo, tudo é liberado. Não é nada disso. É dizer que existe um Deus de amor que deu seu filho não para julgar. Porque Jesus não precisaria ter vindo para julgar. A humanidade já estava julgada. Uhum. O destino da humanidade já era o julgamento eterno. Uhum. A morte é eterna, o inferno é eterno. Jesus não veio para isso. Ele veio para te mostrar o amor. E aí, a Bíblia deixa bem claro: ele que pode julgar. Uhum. Optou por não fazê-lo. Então, eu venho mostrar. É, um Deus que as pessoas esqueceram as pessoas elas precisam elas estão tão enfurecidas estão com tanto ódio num, num paradoxo tão grande tudo emotivo de raiva elas estão levando para os relacionamentos aquilo que acontece nas redes sociais eu não gostei do seu comentário eu pego exclu os excluo. elas estão fazendo isso na vida uhum. e aí estamos criando uma geração onde realmente o amor se esfriou só que Deus não se esfriou uhum. então o fato de você tirar o amor de Deus não significa que Deus se retirou por causa disso uhum. então essas pessoas que se elas quiserem ouvir eu tenho algo a dizer mas esse ódio das pessoas esse ódio das pessoas no seu caso foi porque você recebeu uma acusação muito pesada que até fora da igreja exatamente ela não tem perdão é uma coisa que não tem perdão na, na, na própria penitenciária tem o seguro que é onde o cara fica, porque se ele ficar no convívio, o pessoal vai matar, o pessoal vai zoar, cara. Depende da penitenciária. É? Ah, mano. Eu. Perdi tudo. Não tinha sequer documento. Então eu não pude provar que eu tinha terceiro grau. Então eu fui jogado numa sala comum. Né? Eu fui espancado, tiraram. Mas por que, que você perdeu o documento? Ué. A minha ex. Me colocou num hospício. Durante oito dias eu fiquei no, amarrado num hospício, achando que tinha sido sequestrado. Ah, você nem entendeu, eu não que sabia. Rolou. Eu não sabia. Eu acordei num hospício, eu fui dopado, acordei num hospício. Amarrado naquelas camas velhas. <laughs> nhe, nhe, Mas você estava em casa? Eu estava em casa. Aí, Ixi, não, eu estava aqui em São Paulo. Ah. Eu estava aqui em São Paulo. Tinha feito uma conferência na Igreja do Nazareno de Campinas, uhum. que inclusive apagou a minha pregação e não quer me entregar de jeito nenhum, porque eu falei sobre Jó. E eu terminei a pregação dizendo: se Deus fizesse com Jó, fizesse comigo o que ele fez com Jó, eu negaria a Deus. Eu disse isso na pregação. Uhum. Três dias depois aconteceu exatamente a mesma coisa. E essa pregação a igreja se recusa a me dar. E aí. Eu chego, isso foi no, no dia 10, no dia 11 à noite. Uhum. Eu viajo a noite inteira, chego no dia 12 de junho, dia dos namorados, e é aniversário da minha ex. Nós estamos, foi num domingo, nós estamos na igreja, fazendo ceia, batismo infantil, eu era pastor presidente, comemorando, tudo lindo. Comemoramos. Vocês estavam bem. Maravilhoso, Ela estava lá, as fotos, vídeos, cantando, dançando. Uhul! Festa! Daqui a gente sai, vai todo mundo para churrascaria! Cheguei em casa, ok. Na segunda, como eu tava vindo de viagem, eu fui pra empresa. Sabia o que tava acontecendo, passei o dia na empresa. Chego em casa, ela não estava. Deito, durmo muito, cansado. Na terça-feira, ela vira para mim e fala a criança foi estuprada. Mano, eu lembro da sensação. Uhum. Poxa, não é meu filho biológico, mas eu criei. A primeira palavra dele foi papai, não foi mamãe. Eu ensinei a falar. Eu levava pra escola. Eu fazia os deveres de casa com ele. Porque ela nunca gostou de criança. Ela só usa o filho pra mídia. Só para tirar foto. O engajamento tá caindo, ela pega o filho e tira foto. para o engajamento subir. Caramba. Então, uh, no entanto que assim, a convivência, as professoras não conheciam ela. Uhum. Conheciam a mim. E aí uh, eu levanto, desesperado. Cadê onde ele tá? O que, que aconteceu? Ele tá bem, ele tá no hospital, não sei o quê. E aí ela fala, foi você. Aí eu começo a rir. Porque eu achei literalmente que a gente tava numa cena. Uhum. Porque eu já tinha feito Rodrigo Faro com pegadinha. Já tinha feito Ratinho Raul Gil com pegadinha. Uhum. Então eu achei que era mais uma pegadinha. Uhum. Então eu olho, Ah, beleza. Cadê as câmeras? Pode sair, galera. Não sei o que. E não era uma pegadinha. Eu falei isso é impossível. Não sei o que. Ela falou: tô indo, tô saindo de casa na sexta-feira eu volto. Isso era terça-feira. Uhum. Eu subi para a gente tinha uma casa boa. Eu subi para o andar de cima para para suíte. Mandei uma mensagem para os pastores dela que aconselhavam. Falei: olha, tá acontecendo alguma coisa. Ela foi influenciada. E aí eles falaram: a gente não quer se envolver, é, se vira. Uhum. Uh, eles são bem conhecidos os Titus, Dev Titus, a experiência da mesa, Larry uhum. Titus e aí eu falei que estranho então o que que eu fiz eu olhei pro lado ela sempre tinha muito remédio controlado peguei tomei o remédio paguei uhum. deixei dois bilhetes um para ela dizendo amo vocês a gente vai resolver isso e outro para os funcionários da casa minha casa era muito grande então tinha vários funcionários falou não se preocupe eu tomei remédio para dormir só que eu acordei é com a ambulância eles montaram uma cena de suicídio, espalharam comprimidos no tapete, botaram fotos, bíblias, tiraram foto. Isso tudo o Ministério Público provou depois que foi uma armação. É. Porque não, até então eu não sabia de nada. Uhum. Eu só acordei com a ambulância me levando para a UPA, né, para um posto de saúde. Lá eles me deram um soro, não precisou fazer lavagem, nada, e liberaram. E aí, na hora de eu voltar para casa, o meu motorista falou assim: olha, você não pode ir para casa de carro, a gente tem que chamar a ambulância. Eu falei: pô, mas eu estou super bem. Né? Tá. Tenho aqui o um atestado dizendo que eu tenho Glaxo 12, eu acho, que é assim, completamente são. Uhum. Ele: não, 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 a gente precisa ir de ambulância. Pô, eu não ia desconfiar do meu motorista. Fui descobrir depois que ele era amigo da minha ex há 20 anos. O Ministério Público também apurou tudo isso. E aí uh, ele entra aí na ambulância. E da, do, do hospital Lourenço Jorge até a minha casa, é a Avenida das Américas, que é a avenida principal uhum, da Barra da Tijuca, uhum. é uma reta. É, não tem buraco, não tem quebra-mola, não tem nada. E aí você faz em meia hora. E aí a ambulância está rodando, está rodando, está rodando, e não chega, está rodando, está rodando. De repente começa solavanco, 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 estrada de chão. O que está que acontecendo? Onde a gente está? Não, a gente tá muito engarrafado, teve acidente, a gente está pegando um atalho, não sei o quê. Isso é alavanco, só alavanca. alavanca. aí, gente, vou descer. O que está que acontecendo? Não dá. Quando eu ameaço me levantar, porque na ambulância precisa ser carregada na maca, uhum. alguém vem e me dá uma injeção no braço. Eu apago. Acordo no outro dia, pelado, amarrado numa maca velha, aquelas me... de. De hospital de filme de terror, uhum. fazendo aquela coisa, né? Amarrado ali, com um travesseiro que não era um travesseiro. Sabe esses colchonetes de academia de fazer abdominal? Uhum. Partido no meio, aquilo era o meu travesseiro. Acordei ali. O que, que eu achei? Sequestro. Sequestro. Fui sequestrado. Comecei a gritar, tinha gente, ninguém me atendia e tal. E eu falava. Por favor, não sei o que. Não, você não foi sequestrado. Você está aqui para ser, ser cuidado. Eu falava: pô, liga para liga o meu assessor, liga para o meu assistente, para a minha família. É, bota meu nome no Google. A soberba, né? Bota meu nome no Google, pô! <laughs> Coloca! Vai saber quem eu sou. E aí: não, você não é isso. Você, a gente achou na rua. Você é um indigente. A gente trouxe aqui para você não se matar. Isso foi no primeiro dia. E eu falava: Não, não faz sentido. Eu sou o Felipe Heider segundo Minha família vem de Minas Gerais. Eu tenho uma família, eu tenho vários livros lançados, não é possível, isso não faz sentido. Só que muitas drogas pesadas. Uma televisão chiando na maior altura, e do lado ficava uma senhorinha baixinha, desse tamanho. Eu levei três anos para libertar dessa senhora, porque ela me terrorizava emocionalmente. Uhum. Eu tinha pesadelos com ela. A terapia me ajudou. Até um dia eu mandasse a senhora se lascar. Porque o trauma, trauma, eu ficava revivendo as torturas. Uhum. TV no máximo, nu, gelo, drogas pesadas e ela ficava no meu ouvido enquanto eu apagava e voltava, apagava e voltava dizendo assim, nós encontramos você na rua. Você tem dupla é, personalidade, você é um perigo para si mesmo, você não tem família, você não é ninguém. Essa você criou uma fantasia de que você é Felipe, você não é Felipe. Nós estamos tentando isso 24 horas, 24 horas. Quando eu saí, eu fui estudar sobre isso muito tempo depois eu descobri que isso era uma técnica de tortura que foi inventada pelos nazistas na Segunda Guerra, é chamada gaslighting, reprogramação mental. Uhum. Onde eles conseguem te convencer que você é outra pessoa? Uhum. No oitavo dia, eu já não era mais Felipe. No oitavo dia, eu já estava desamarrado, cortando bandeirinha de festa de São João. Era junho. Uhum. Entendeu? Festa de São João, com todo mundo ali e tal. Até que a minha mãe descobre onde eu tô. Nesses oito dias, minha mãe estava me caçando. Minha família estava uhum, me caçando. Uhum. Porque a secretária dela, da minha esposa, da minha ex-esposa, ela disse assim, é, como eu não aparecia, todo mundo começou a ficar achando estranho. Uhum. que eu sempre aparecia. Orcaholic, né? Uhum. E aí ela falou assim, é, vão localizar a família dele. E aí entrou em contato com a minha mãe e falou assim, corre para o Rio e tenta achar seu filho. Porque nós achamos que a mulher dele matou, esquartejou, e escondeu o corpo. Uhum. A secretária dela disse isso. Dela. E aí minha mãe entrou na no carro com meu irmão com uma garrafa de café com a roupa do corpo e veio. E nisso a galera, procurando em todo o IML, nos hospitais, até que, putz, por que a gente não procura em, em clínicas de hospício psiquiátricas? Uhum. E aí foi que achou. Quando no oitavo dia minha mãe consegue me localizar, minha ex-esposa aparece lá. E aí eles falam assim: você será atendido por um médico. Primeira vez em oito dias que eu seria atendido. E aí, quando eu olho e vejo que é a minha, minha esposa, eu falo: putz, sou o Felipe. Hum, sou o Felipe. Saiu daquela hipnose. Sou o Felipe, cara. A Não sei o que e tal. E aí, eu fui correndo para abraçar. Quando eu fui correndo para abraçar, o advogado e um pastor que ela levou, um pastor de palmas, é, Sérgio Paulo, ele me empurra. E disse: você não pode encostar nela. Nós temos uma ordem de restrição. Eu, como assim? Não, você tá aqui um papel. Você assina esse papel e abre mão, anula o seu casamento com esse papel. Diz uhum. que nesses três anos de casado vocês nunca tiveram contato sexual. E aí haveria brecha para anular. Como uhum. eu já tinha passado os bens pelo nome dela, ela ficaria com tudo e eles não dariam queixa de estupro. Aí o idiota apaixonado, o que que faz? Eu digo: jamais vou assinar. Eu uhum. amo essa mulher. Eu vou lutar por essa mulher. Eu vou lutar por esse casamento. Eles não tinham mais tempo porque minha mãe já estava lá. Eles simplesmente saem. Eu não assinei por amor. Olha que loucura. E aí minha mãe chega, me resgata. Só que já havia uma ordem de restrição. E um pedido de prisão contra mim. Eu não pude voltar na minha casa. Até hoje, eu não peguei uma cueca do que era meu. Nenhum livro, nenhum dinheiro, nenhuma obra de arte, nenhuma joia, nenhuma foto. Absolutamente nada. Ela sacou tudo o que eu tinha, todas as ações. Ela vendeu os carros, as empresas, os prédios, tudo. Tudo, tudo, tudo. E eu fiquei sem absolutamente nada. Até hoje, hum. não recuperei nada. E era muita coisa. Era bastante. E não era bastante porque era dízimo de igreja não, tá? Não. Porque eu nunca recebi é, dinheiro de igreja. E você pode perguntar para qualquer pessoa que já me recebeu para ministrar em qualquer igreja da nação se eu cobrei. Eu nunca cobrei. Entendeu? Eu levava meus livros para vender. Só que eu vendia muito livro. Livro, DVD, camisa, pulseira, então assim. E por que que os bens estavam todos no nome dela? Que era idiota? Porque eu casei para morrer casado. Qual a diferença de estar no meu nome ou no nome dela? Durante todo o casamento, ela ficava assim: você viaja tanto, se acontecer alguma coisa com você, olha o trabalho, a gente vai ficar desamparado. Porque ela diz assim: ah, mas a minha família é rica, nós temos uma faculdade. Só que quando eu a conheci, ela tinha um carrinho velho cheio de multa, porque ela nunca teve carteira de habilitação e dirigia, morava de aluguel e a faculdade Toledo de Arasatuba tinha uma dívida de 41 milhões. Então não tinha renda. O irmão dela conseguiu fazer a faculdade prosperar e agora vendeu. Entendeu? Mas não tinha nada, ela morava de aluguel. Ela pediu uma amiga para morar de favor. Então quando eu a conheci, seis meses depois ela estava morando numa casa de mil metros quadrados no melhor condomínio do Recreio dos Bandeirantes com a mata particular e tudo mais e aí ela ficava Poxa se aconteceu alguma coisa com você a gente tudo que você construiu com a gente metade vai para sua família sua família não precisa sua família tem terra lá em Minas sua família nem vai saber fazer o que com dinheiro Então eu falei beleza é vou morrer casado? Nunca vou me separar, não vou precisar, não faz a menor diferença se tá no meu nome ou no seu. Então, tudo no seu nome. E era o seu primeiro casamento? Eu casei virgem. Caramba, velho. Pesado, hein? Eu era bem crentinho. Uhum. Quando eu falo isso, minha mãe diz assim, bem feito, tá vendo? Foi casar virgem. <laughs> Aí deu a virgindade pra Satanás. Foi quanto tempo de casado? Três anos e meio. Mais um de namoro. Uhum. Não. A gente... Quatro anos e meio. Você nunca desconfiou de nada? Não, olha só. Hoje é muito fácil você fazer uma leitura das coisas Fria, erradas. Né? Fria. Uhum. Uhum. Entendeu? Hoje eu posso pontuar inúmeras e inúmeras coisas contraditórias que foram sinais nítidos, cristalinos. De que ela ia fazer isso. Porque todo mundo sabia. Todo mundo sabia. Mas eu era apaixonado. Então eu, eu passava pano. Eu vivia viajando para apagar os incêndios. Porque, tipo, ela fechava a agenda, aí no dia do evento ela dizia que não ia. E mandava os pastores para aquele lugar. Aí eu tinha que ir lá para resolver o problema. Você que... tá entendendo? Eu passava. A... Apagando esse incêndio, a forma como ela tratava os funcionários, sempre de uma forma muito ríspida, sempre, pô, eu sou da roça, você entendeu? Eu chego, eu quero saber o nome das pessoas, eu vou na farmácia, eu olho pro crachado atendente para chamar pelo nome. Uhum. Se você já saiu para almoçar comigo, você sabe que é assim, eu trato todo mundo assim. E na roça conhece todo mundo, você fala com todo mundo, entendeu? Então assim, eu tenho depoimento de todos os meus porteiros. Falando uhum. bem de mim. Uhum. Entendeu? Escreviam nas redes sociais, quando tudo aconteceu, que eu era odiado pela nação, os meus porteiros falavam assim: não é ele. Porque ele é uma pessoa maravilhosa, ele trata todo mundo bem. Ele é a única pessoa aqui nesse condomínio de luxo que fala com a gente. Você está entendendo? Mas aí ela dizia o quê? Os, os psicopatas são assim, extremamente carismáticos, né? E aí foi isso, aí. E você acha que o propósito... Você conseguiu entender o propósito real desse tipo de acusação? Então... Porque existiam várias... várias. Não, não, É, caramba, mano. É, eu você era... podia ser... Sei lá, mano. Tinha coisas mais leves. Não dava. Pra que, ela, não dava. Por quê, velho? Porque no primeiro casamento, pra se divorciar do Já primeiro... Já foi o um lance da agressão, né? Não, só isso. O primeiro... Ela casou com o diretor da Globo. Hum... Quando ela terminou o casamento com ele, esse cara até hoje ele não é ninguém. Ele sofreu um, um, uma destruição emocional que ele não consegue se reerguer até hoje. Uhum. E para se divorciar e sair bem, ela disse que ele deu golpe nela, que ele era bipolar, múltiplas personalidades, psicopata, gay e que tinha agressão. Então quando ela casa com um segundo, e agora eu era muito conhecido. Eu tinha, um, eu tinha a mídia toda. Então eu não era um Zé Ninguém que ela podia apagar. O que, que ela ia dizer que ela já não disse do primeiro? Ah, ele é gay? Ela já disse do primeiro. Ah, ele é gride? Ela já disse do primeiro. Ah, ele é psicopata? Pô, essa mulher só casa com um psicopata? Você uhum. tá entendendo? Então, o que, que ela vai dizer? Puts, qual é o pecado imperdoável? Pra todo mundo, gregos e troianos, pedofilia. Vou acusar. E, e o pai do garoto ficou do meu lado. Ficou? O pai do garoto deu uma entrevista dizendo assim: Eu ficava mais tranquilo quando meu filho estava com você. Caramba, velho. Pois é. Sabe qual é o mais doido? As professoras dele, durante meses, ele foi trocado de escola várias vezes. Depois que tudo aconteceu, os professores me ligando e falando: "O que que a gente faz?". Porque termina a aula, ele se agarra na gente, ele não quer ir para casa, ele quer ir para você. E... e já faz quanto tempo que você não tem contato com ele? Desde que tudo aconteceu em 12 de junho de 2016. Caramba, velho. É. Já é outra pessoa. Ele não, já é outra não, pessoa, completamente. Ele estava com quantos anos na época? Cinco. Foi muito difícil para mim ouvir ele contando a história de que eu teria abusado dele. Uhum. Entendeu? Ensaiada. Eu tenho um vídeo dela ensaiando ele. Entendeu? Muito doido. O Ministério Público, quando quer, velho. Eles fizeram um cronograma. E ela não aceitou fazer o exame? No, no não garoto, aceitou fazer tal. corpo de delito. Nós pedimos. Uhum. Mas o, o próprio juiz viu que era uma armação tão absurda que ele entendeu que não precisava submeter a criança nisso. Então, mesmo a mãe sendo contra, ele poderia exigir. Mas ele, a criança passou por uma perícia psicológica, né, por forenses, uhum. especialistas nisso. Uhum. E o laudo, o único laudo que existe, diz que a criança mentiu a pedido da mãe. Então, o juiz falou: "Para que que eu vou submeter a criança a um exame tão invasivo?" Uhum. Entendeu? Não, deixa essa maluca pra lá. E é muito doido, né? Porque o, tanto no depoimento dele, no vídeo, quanto no laudo, é, no final, os, os coletores de informação, os peritos, eles falam assim: tá, mas como é que você soube dessa história? Ah, a mamãe pediu pra contar. Ele fala isso. Fala. E aí tem mais alguma coisa? Ah, a mamãe mandou dizer que ele é um falso pastor também. Aham. Uhum. Então, vai, foi, foi muito complicado. E é louco porque quando uma, uma parada dessa vem aqui, é assim. Aqui é regado, né? Viu? Vá sempre em podcast onde o, o host é gordo. É gordo. Porque né? sempre tem. Eu joguei fora os bis dele aqui, ele falou que não podia com açúcar. É. Mas aqui é salgado. Hoje, é louco, uma calabrezinha com. Irmão. Um catupiry. Viu? Meu irmão que cuida da minha alimentação perdoa só hoje. Só hoje. Só hoje, hoje. hoje é o dia do lixo. <laughs> Eu falo que eu uso humor como técnica de dor. Uhum. Toda vez que eu tenho que contar algo muito dolorido, é, eu aprendi que o humor é o último limiar da dor humana. Você acha que você já cauterizou para trocar, trocar essa ideia de boi relembrar essas coisas? Sim, porque eu já tive que escrever o um livro sobre isso. Né? O livro está pronto, está em correção, vai ser lançado no final do ano. E escrever o livro foi muito difícil. Eu levei meses, eu passei muito mal. Eu tive tudo que você possa imaginar. Porque não, quando você conta a história, às vezes você simplesmente liga o automático e vai. Mas quando você tem que escrever, você revive. E para uma pessoa que tem TEPT, transtorno de estresse pós-traumático, você revive, que é uma doença, você revive como se estivesse acontecendo pela primeira vez. Uhum. Então eu relembro do cheiro, o tom de voz, o que estava acontecendo no ambiente, as cores, eu relembro de tudo. Para escrever é maravilhoso. Mas para viver, você morre um pedacinho cada vez que você relembra. Quanto tempo foi dessa primeira, dessa primeira prisão psiquiátrica para criminal, até as coisas começaram a desenrolar e você realmente se falar assim, ó, tô, agora eu tô livre. Ah, filho, eu saí do hospício, fiquei oito dias no hospício. Saí do hospício, não tinha para onde ir, fui morar de numa casa emprestada no final de semana. Na segunda-feira eu me entreguei à polícia. Eu sou... Você estava como um foragido quando você saiu do... É, eu não sabia. Eu fiquei sabendo numa sexta-feira à noite que estava sendo caçado. Foi formada uma força-tarefa no Rio de Janeiro para me caçar. Como se a polícia mesmo, quando eu cheguei para me entregar, eles falaram como se a gente não tivesse nada mais importante para fazer uhum. do que te caçar. Sim. Eles estavam revoltados. Só que a delegada não investigou o caso. Eu fui preso sem inquérito policial. Não houve investigação. Não houve depoimento, não houve testemunha, não houve flagrante, não houve laudo, não houve foto. Uma mulher chegou na delegacia e disse ele estuprou o meu filho. A delegada emitiu um relatório dizendo que ele é de altíssima periculosidade, precisa ser preso imediatamente. O juiz confiou na, na, na posição da delegada, mandou-me prender, deu uma ordem de restrição e eu fui caçado como Fernandinho Beramar. Uhum. Quando eu cheguei na delegacia... Eles estavam tão apavorados comigo que eu fui algemado nas mãos e nos pés. Uhum. Tipo John Wick. Eles retiraram meu óculos, meu sapato, sinto tudo. Porque eu poderia, sei lá, matar a delegacia inteira com óculos. Segundo o relatório da delegada. Eu. Você é o bichão, hein? Nunca tinha entrado na delegacia. <laughs> Nunca tive nenhuma passagem, nem por assim. Ah, não. É, quando eu era solteiro, adolescente, eu fui roubado. Então, aí eu fiz um BO. Única passagem. Entendeu? Uhum. Eu não era apenas primeiro. é, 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 é Real primário. primário. Eu não tinha nenhum tipo de passagem. Você era, era o não... criado com a avó. Total. Mas eu fui criado <laughs> com a avó! Eu fui criado com a avó. Quem me criou foi minha avó e meu avô, Dona Priscila e seu Joaninha. entendeu? Até os 21, entendeu? Soltava a pipa no quintal, entendeu? Meu, meu avô fez um quintal com um buraco de bolinha de gude para eu brincar. Então, ah, meu café, eu olho para onde? Meu café, obrigado. Vem. Como é, como é que é o nome da assistente é de a palco? Sul. Assistente de palco. Tem que vir dançando. Tem que vir dançando, assistente de palco. Entendeu? Chegue mais perto. Não, pode colocar. Ai, Obrigado. É, não sei o que tá Tem que acontecendo. voltar dançando. Essa cafeteira nunca trabalhou tanto. Ela tá. Tava... Mano, eu tava quase dando uma bica nessa cafeteira aqui. Olha só, meus pais, meus avós, meus bisavós são cafeicultores. Ah, entendeu? Então eu cresci na lavoura de café. Você tem que provar esse café com isso aqui, ó. É, daqui a pouco eu como. Isso falar aqui, de boca ó. cheia, velho. Não, mas qual coisa eu falo aqui? Você corta. É, ah, então tá. Então vai falando aí. Porque eu tenho, né? Eu tenho, eu tenho, tô tendo que consertar o rosto, né? Eu fui espancado tão forte na cadeia que meu rosto entortou. É mesmo? Velho, foi cruel, tá? Caramba, mano. É. Aí, ó. Saiu vixinha, ontem. Deus, Mano, e eu... a única coisa que não fizeram comigo na cadeia, eu fui jogado nu na cela comum. Eu fui jogado na cela D. Não sei se vocês sabem o que isso significa. Não. Então, a cadeia tem celas de A a F. A F não funciona. A E é o último estágio do ser humano. Eu tava na D. Na D não tinha nenhum tipo de coisa. Era um chão é, alagado, cheio de bicho. Não tinha água, não tinha comida, não tinha nenhum tipo de roupa. Tinha um buraco só no chão para você fazer as necessidades, mas não tinha água. Um monte de gente, mosquito, barata, rato, tato, dinossauro, tinha <laughs> dentro da cela. Eu fui jogado nu lá dentro, depois de ter sido espancado. E os carcereiros disseram assim: quem estuprar ele primeiro? A gente não bate. Eu escuto até hoje a cela batendo nas minhas costas. Nesse momento, como um bom cristão, alguém que ama Deus acima de todas as coisas, eu fiz a oração da cruz. Eu disse, Deus, eu entrego o meu espírito, porque o meu corpo acaba aqui. Mas eu faço um pedido ao Senhor: que eu morra rápido, que eu não quero sofrer. E aí eu fui para o cantinho. Fiz aquela posição fetal, fiquei desesperado, uhum. como uma criança, com medo. E aí, quando tocaram em mim, que eu levei aquele susto, era um preso. Um me deu uma camisa branca, o outro me deu um short, o outro me deu uma vaiana. E durante os oito dias que eu passei na cabeça, nenhum dos presos levantou a cabeça. Eles falavam comigo de cabeça baixa. E eles não sabiam quem eu era. Isso é Deus. Porque é humana eu coleciono reportagem de pessoas que foram estupradores que foram lançados em sala comum como os próprios carcereiros como os policiais da delegacia como os caras que desfilaram comigo no camburão pela cidade para dizer que tinham me prendido uhum. todos eles foram unânimes você não dura 24 horas daqui 24 horas a gente pega teu corpo uhum. depois de ser jogado lá eu passei oito dias com os presos falando comigo de cabeça baixa se isso não é Deus, uhum. não sei o que é. Vou falar. Caramba, velho, vou falar o quê? Vou falar o quê? Eu quero comer esse negócio aí também de calabresa. Caramba, velho. É, não, eu vou falar que, caramba, velho. Porque por mais que é, é, é muito louco, porque é uma acusação tão grave dessa, você pode ser inocentado em todas as instâncias. Que a pessoa vai dizer: "Ah, mas eu acho que sempre alguém vai olhar e vai falar assim: não, mas a cara dele não é, engana". Não mano. engana. Dá mais agora que eu virei gay. <laughs> gay e pedófilo na opinião pública é a mesma coisa. É a mesma coisa. coisa é. Eu tenho uns amigos crentes que falam assim: "Não, eu não sou homofóbico, você é louco". Para mim é o seguinte, se o cara quer ser homossexual, quer ser estuprador, quer ser o maníaco do parque, quer ser o Lázaro eu vou deixar... Cara, olha que você colocou todo mundo no mesmo saco. Uhum. <laughs> porque é uma coisa que tem a ver também com o que você estudou. É, é, você, você estudou muita coisa e você chegou numa clareza que a população é, é, de dentro da igreja, eles não aceitam entrar nisso. Até porque viram uma parada assim, não, para que você vai? Não mexe com isso aí, não. Fica aqui é. mesmo. Fica aqui mesmo que isso aqui é o... É o suficiente, você vai muito pra lá. É aquele negócio, eu vivi isso. É igual é. quando a igreja fala que o vinho que Jesus transformou, água em vinho, não tinha álcool, isso, né? Isso, era suco. Isso. Era suco. Só que, assim, eu conheci um Felipe antes dessa história que era exatamente o estereótipo do crente perfeito. Então, querendo ou não, você viveu um personagem. E aí, a gente fica assim, e aí? Quando que a gente vai acreditar em alguém? Se. Porque, caramba, você pega uma, uma deputada que manda matar o marido e que faz atrocidades com os próprios filhos adotados e tudo mais. Você vê, alguém que adota 50 crianças, pro, publicamente, isso é algo muito bom. Então, uma, uma igreja que entrega muitas cestas básicas, jamais vai ter uma acusação de. De alguma coisa de, de gente mercenária, de gente fazendo mal para o outro, de destruir a família de alguém. Por quê? Porque eles fazem o bem. E é louco isso, porque uma coisa acaba meio que compensando a outra. E uma coisa que sempre, sempre, desde sempre, antes dessa história acontecer, uma coisa que sempre me incomodou, e isso eu acho que é muito mal visto pelas pessoas que acabam, acabam de certa forma, acompanhando meu trabalho. É que assim, eu desconfio demais. De quem é muito perfeito. De quem é muito certinho, velho. Por quê? Porque aquela parada. Eu perdi a minha virgindade com a minha esposa. Mas eu já fui viciado em pornografia. Por quê? Porque a proibição sem informação. Transforma o cara num, num, numa parada louca, velho. Então, eu já conheci muitos amigos virgens tarados. O cara não tem equilíbrio. Por quê? Porque ele, como ele aprendeu que não pode, não pode, não pode, ele é. vai buscar o escape de alguma de outra forma. Vai ter que ter algum tipo de escape. Porque ele é, um, ele é um humano. Ele é um humano. Só que o crente parece que ele está sendo programado para ser um anjo. E se fosse para ser um anjo, oh, é tudo, meu Deus. Ai, chutei o criado mudo. Oh, Deus, glória! É. Porque não pode falar, se eu falar cocô, eu já vou pro inferno. É. Caramba, é um <laughs> monte de coisinha. Que aí, aí você vê alguém que não tem medo de falar o que tá sentindo, alguém que tem, não tem medo de falar o que, tá, o que tá passando na cabeça dela naquele exato momento, que é uma pessoa muito mais verdadeira, às vezes, da, do que aquela que tá orientando para você o tempo inteiro assim. Ai, ah, posso assistir Lúcifer na Netflix? Olha, é Lúcifer. É o inimigo de Deus. Você não pode assistir Lúcifer, porque logo você está dando Ibope a quem? Ao próprio Satanás. Se Lúcifer fosse uma série chamada Deus, você poderia assistir. Então, vamos fazer o seguinte: não sei se vai pro inferno se assistir Lúcifer. Mas vai que vai. Então fica aqui. Aí a pessoa começa a deixar de fazer um monte de coisa. é me perguntaram isso. Eu falei, a primeira e a segunda temporada eu achei legal, eu parei porque depois ficou chato. Mas agora ficou bom. Ficou bom e de novo. Essa segunda. <laughs> Mano, tá. essa, essa mas, segunda parte do assim, Tô nervosa. Pensa <laughs> que até 2015 não tinha rede social como se tem hoje. Você tinha o um Facebook o Instagram estava chegando. Sim, e, mas o YouTube já tava. 2013 ali, é. o YouTube já tava. Isso. E aí, a, a gente não tinha como ser humano. Então eu usava o Snapchat pra dizer: tô indo pra academia, não aguento mais, eu não sei o quê, eu tô comendo e, e, e tal. Mas, por exemplo, eu tinha vídeos no YouTube onde eh, eu defendia coisas extremamente perigosas para a igreja. Eu falava sobre suicídio, eu falava sobre depressão, eu falava sobre homossexualidade, eu falava sobre vinho, coisas que eram extremamente indigestas, só que a igreja naquela época não podia bater comigo porque eu era o Felipe Heydrich. Uhum. entendeu? Então, quando tudo aconteceu, já vieram, ó, tá vendo? Ele já dizia sobre isso, então ele já estava preparando terreno porque ele já era desviado, filho uhum. do capeta. Então, assim, as pessoas, a maioria só tinha acesso nas conferências. Mas, mesmo nas conferências, é, até onde eu sei, eu era diferenciado porque eu não gostava da pompa. Eu não queria cinco toalhas brancas, mais pão de mel. Você pra... sabe, eu uhum. sentava com a galera e tudo mais, independente. Mas entendo que, por exemplo, nós tínhamos uma sequência de vídeos chamando Falando de Amor que mostrava um casal margarina. Isso foi muito maléfico. Porque é, eu era apaixonado. E se você vir qualquer vídeo, você vai ver o meu olhar para ela. Você vai ver o dela para mim. Uhum. E como que era feito? As coisas que ninguém sabe pelos bastidores. É, naquele dia ia ter gravação ou fotos. E eu não sabia porque quem cuidava disso era ela. Ela me acordava com café na manhã na cama, com um beijo. E não sei o que, eu falava, putz, velho, Deus ouviu as orações. Aquele dia era lindo. Eu descobri que tinha uma gravação. Mas aí o que, que eu fazia? Vai que Deus ouviu mesmo. Uhum. Aí quando tinha conflitos, e eu levava para outros pastores, eles diziam assim, não, você precisa resolver isso em oração, em jejum. Não tem que ter terapia, não tem que pedir ajuda. Eu falava, putz, eu tinha tido uma péssima experiência com uma terapeuta. Péssima. Ela contava tudo que eu falava pra ela para pros outros. Nossa. Pastora, bispa. Bispa. Terapeuta fofoqueira. <laughs> o cara de... conta os podres. Não, ela... eu falava assim, putz, eu contei isso na terapia. Mal cheguei em casa, já tá sendo noticiado. Como é que fala? Aí, aí a minha ex na época falava assim: Deus revelou. Eu falei: Deus revelou nada. Foi a língua satânica. Entendeu? <laughs> Eu acho que talvez por isso hoje eu queira ser tão mais simples, tão mais humano. Entendeu? Não sei se vai chegar um momento de equilíbrio, mas talvez por isso hoje eu não. Não ligue muito para muita coisa. Mas e aí? Aqueles vídeos lá, você se arrepende de alguma coisa ali? Teologicamente falando, não. A minha, eu não mudei minha teologia. A AMA, igreja que eu era pastor sênior, ela aceitava homossexuais. Ela não tolerava. Ela aceitava. É diferente. Hoje em dia a igreja diz que aceita. Ela não aceita. Ela tolera. Sim. Porque se, se você não dá ceia, você não permite aquela pessoa ser membro cantar, cantar <laughs> é, se casar, ter cargo na igreja mas aceita o dízimo então então que o dinheiro não é gay né amigo então não mistura as coisas o, o né dinheiro o dinheiro é santo. então uh, isso não é aceitar isso é tolerar a AMI não a AMI é aceitava normalmente como qualquer pessoa vezes nunca teologia... colocar ninguém de banco por ser leve <laughs> Filha. Ah, pelo amor de Deus, né? Eu estudei malacói no original. <laughs> você estudou malacoi no original. né? Pelo amor de Deus, cara. Não, não, não mexe com quem tá quieto. Vó sexy para falar de malacói <laughs> Mas você você tava no meio. Querendo ou não, você tava no meio que é totalmente contra. Totalmente contra. Por mais que estudem pra caramba, eles não aceitam. Não, mas se você, e, você pegar a pregação minha que ainda não foi tirada do ar, você vai ver. Eu tirando, fazendo questão de tirar foto com aqueles homossexuais, mais homossexuais do que todos os homossexuais. Quase mulheres. E nunca ninguém chegou e falou, ó, oh, vem cá, não faz isso, não. Eu era o Felipe Heidrich na época, velho. Ninguém falava nada para mim. Ninguém tinha coragem. É doido, né? Porque eu já andei nos lugares assim. Fala, podia falar na... pelas costas. Na é, frente. Não, não, eu já andei nos lugares assim que. Só de estar perto de alguém, o pessoal já vinha falar, ó, meu, ó, vou continuar te amando, vou continuar sendo, sendo seu amigo, mas só isso é um tiro no pé. É. Como te receber aqui? Você acha que não vai ter? Ah, filho, eu acredito que 2% dos comentários serão assim: poxa, que legal. 98 vai ser assim, herege, vai pro inferno, tá mudando a Bíblia, atualizando a Bíblia, tá querendo justificar seus erros. Uhum. Entendeu? Vai ser porque querendo ou não a, a gente tem um, um lance muito de referência, sim. Então, quando você fazia os, vi, o, os vídeos do casal perfeito, o pessoal olhava para aquilo. Desde aquela época eu já não gostava, sim, porque era muita maquiagem, literalmente. Cara, era muita maquiagem, literalmente. E para mim, cara, isso gera uma frustração tão grande no pequeno. No cara que fala assim, caramba, mano, mas meu casamento nunca vai ser desse jeito. Esse sonho, esse negócio, então parece que se torna algo inalcançável. Então sempre teve um lance muito aparente, inclusive o próprio testemunho dela, que era aquela coisa de, ó, oh, quase morri, ficou feia pra caramba, e depois aparece toda a dragzona montada ali, aí você fala, tá, ela tá bem, ela tá bem. Lógico, ela ficou mal, quase morreu, agora ela tá bem. Mas tá muito. Porque é, tava. Tá uma ideia. Identidade... aquele programa do YouTube, ele foi feito pra TV. Então ele tinha tempo, tinha roteiro, porque ele passava pra TV. Sim. Entendeu? Então, assim, tinha que tirar muita coisa. Mas uhum. a, as próprias pessoas da minha igreja que vinham e sentavam comigo, é, os maridos discutiam com as esposas porque falavam assim: ah, você fala uma coisa, a outra lá fala outra. Uhum. Porque eu tratava assim, mano. Sabe, tu tá viajando, tu não tá com a tua esposa, liga para ela, toca uma com ela. Não, não pode. Isso não ia, isso não ia, né? Não Pau. pode, não pode, porque é pecado. Pô, mas é a tua esposa. Você tá entendendo? Uhum. Então, assim, pra galera da igreja, eles não, não tinham isso. Mas eu sei que o formato TV vendia outra coisa. Você faria isso de novo? Não faria. Não faria. Você se arrepende de ter feito este formato? Me arrependo. Uhum. Mas a teologia. Deixa eu espirrar. <risos> Coronavirus! <risos> <risos> Mas a teologia era saudável. O formato não era. Uhum. O formato não era. Porque as pessoas elas acabam se tornando dependentes disso. Quando eu comecei a ouvir muito uma galera falar assim, ó, oh, eu fui curado através do seu vídeo, eu achei legal por um tempo isso. Nossa, e, que doido. E eu cheguei a usar isso como um, um trunfo. É. Eu faço. Sabe qual é a diferença do meu vídeo pro outro? Entendeu? Sabe qual é a diferença do meu podcast pro do Vilela? Sabe qual é a diferença do meu podcast pro do Flow? O meu, como é gospel, traz cura. O meu traz cura. O dele não. Só falam besteira. Tá ligado? Tudo ele te leva pro inferno. É, então, tipo, não edifica, tá ligado? É. Então, é, é... Isso, me, isso sempre me deixou com o um pé atrás, cara. Esse lance do, do arrotar santidade, esse lance do sepulcro caiado, literalmente. E tá certo. Porque gente de verdade, gente de verdade. E eu fui sempre muito Nutella e eu perdi muitos amigos por coisas tão pequenas. E tão banais que eles não conversavam e não falavam comigo. Sabe por quê? Porque eles falavam que eu era crente demais para ouvir as suas mazelas. Caramba, mano, você tá com esse problema, o cara, o cara deitou com metade da igreja. Mano, eu sempre tava aqui do seu lado, que você nunca falou que você tinha um problema com isso de mentir, de se relacionar, de enganar um monte de gente. Tá ligado? Não é nem só pelo Vrucuru, porque o povo prende, se prende muito nisso, né? É, Virou um Deus coito. da igreja. É. Não é nem por isso, mas caramba, mano, olha quanta gente se iludiu, quanta gente se machucou, quanta gente se enganou, velho. Por que, que você nunca falou isso comigo? Ah, mano, você é crente demais, eu não ia falar pra você. Você nunca fez nada, você consegue. Eu queria ser igual você, assim, não gostar de mulher. Tipo assim, já cheguei eu vi isso, entendeu? Porque eu era certo demais. Aí eu decidi, mano. Eu falei, eu não quero ser certo demais. E o não, o, o não querer ser certo demais, não é que eu fui para cima, fazer um monte de coisa, pra falar, aí, agora eu faço parte da tribo. Não, foi simplesmente assim, ó, caramba, velho, vamos trocar ideia de igual para igual, vamos trocar ideia de igual para igual, porque é o seguinte... Vamos ser humanos. Caramba, isso, vamos trocar uma ideia com o pastor aqui, olha, pastor, eu e minha namorada... Tá difícil, a gente vai no cinema, o negócio, pum, pra cima, e ela, e tal, e daqui a pouco, não sei o quê. E aí o pastor pega e fala, é, realmente, a oração de vocês não vai passar nem do teto. Porque o cara <laughs> Já não Já coloca tem... uma barreira, Caramba, né, até na postura. o é. por que, que o cara não fala assim, ô, oh, é isso que aconteceu? Fisiologicamente você está saudável, você pois também exatamente. está saudável, beleza? Agora vamos trocar uma ideia, qual que é o intuito? O que, que vocês pensam para si? Vocês estão se respeitando? Vocês se amam de verdade? Pra onde vocês estão caminhando? Qual o propósito? Trocar uma ideia? Não, não tem isso. Tem só esse negócio de... Não, você não fez. Não, pelo contrário. Se não ficar assim, se não subir o calor, se não ficar no momento, aí tem alguma coisa errada. Caramba, mano. É. Caramba. E agora você está entrando num novo episódio. Que eu não queria que você entrasse. É. Que é o seguinte. Você já foi linchado. Uhum. Você já foi cancelado. Sim. Você já foi inocentado. Sim. Uma parcela ficou com... Ah, ah, não importa. Continua ainda desconfiando. Sim. Aí agora, como o termo que você mesmo usou, virou <laughs> viado. Virei viado. Pessoas viram viado? <laughs> Bom... Primeiro que a, a, a patota que tinha acreditado em mim, agora eu voltei a ser satanista, pedófilo e tudo só porque... Uhum. Né? Você tinha desviado do satanismo e agora voltou. É, voltei. Tinha, entendeu? Uh. Então, assim, eu fui... Estou ainda num processo de linchamento pelos cristãos mais ortodoxos, conservadores, uhum. muito uhum. grande. Mas, graças a Deus, também tem uma galera, velho. Uma galera... Dos cristãos que estão assim, mano, eu não entendo, mas eu tô contigo. Não entendo. Um dia eu posso entender. Entendeu? Não, não consigo entender. E tem uma galera também que tá olhando pro próprio umbigo. Pô, meu filho é, minha filha é, meu pai é, minha, sabe? E tipo, vou lançar todo mundo no inferno. Você percebeu? Você tipo... percebeu tanto de filho de, de pastor então, famoso que tá saindo do então, armário? Olha só. Eu, eu. <laughs> Eu vou te contar em off depois. Hum. Mas assim, eu não conheço. Deixa, eu tô tentando lembrar. Só faz assim, ó. Pode falar. Não tô ouvindo, não. Não, não vou falar. Depois eu falo. <laughs> tem aqui, ó. Aqui, ó, Leitura labial. Eu não ó, conheço. a esposa, Michelle, ali, ó. É. Fala perto dela, não, viu? Que é. ela espalha. Ela espalha, né? Ela é irmã do Coque? <laughs> nada. É nada. Tem que espalhar por é, pretexto de motivo de oração. Uhum. E aí, a... eu não conheço um gospel famoso cantor ou pastor que não tenha um filho homossexual ou filha lésbica a maioria esconde ou manda para fora do país para fazer missão quando a pessoa vai para fora do país fazer missão e volta casado é porque o negócio ficou difícil isso quando não é pego no, em flagrante e aí vai para Estados Unidos assim voando e aí, quando volta, já tá casado. <laughs> Entendeu? Eu não conheço. Eu preciso conhecer. Mas hoje, tô tentando Você lembrar. Conheceu bastante gente, hein? É, eu acho que eu frequentei a casa. A casa foi frequentada. Puts. Tô tentando lembrar, tá? Um que tenha todos os filhos e que um não seja homossexual ou lésbica. Eu, inclusive, conheço uma que, muito famosa que a filha vai mudar de sexo, vai virar menino, uhum. vai se mudar para os Estados Unidos, né? E lá vai mudar. Só que essa galera diz o que? É, meu ministério incomoda muito o inferno, então o um diabo ataca na minha casa. Não é não, filho. É Deus botando no teu coração para você mudar, passar a ser humano. Isso não tem nada a ver com o diabo. Por mais que você queira, ou por mais que você leia isso em alguns textos bíblicos, que foram traduzidos assim, depois de 1500, por um homem que. Heterotop. Entendeu? Que não gostava e ele resolveu fazer isso, e. Porque não era. E aí você ouve palavras como. Sodomitas, que sequer existe na Bíblia. Não existe. Palav ah, mas qual era o pecado de Sodoma e Gomorra? são vários, né? Não, então, mas se o pecado era de Sodoma, se o abuso homossexual aconteceu em Sodoma, por que, que Gomorra foi destruído? Por que, que todas as cidades circuns vizinhas também foram destruídas? E por que, que depois a homossexualidade não foi punida com fogo? em nenhum outro momento da história e por que, que quando Jesus fala sobre Corazim ele diz que menos peso haverá para Sodoma e Gomorra do que para Corazim por que, que Jesus alivia o pecado de Sodoma e, e coloca o pecado daquelas pessoas que conhecendo Jesus se volta contra ele ou usa o nome dele para fazer o mal como pecados piores que os de Sodoma a pergunta é: se o pecado de Sodoma era a homossexualidade, qual era o pecado de Gomorra? E... Ser vizinho. Então, se você é assassino, <laughs> eu vou ser morto porque você é assassino. Uhum. Ah, mas Levítico 22 diz que com o homem não te deitarás. É verdade, diz mesmo. E lá o original é homem mesmo com homem mesmo. E Deus não fez Adão e Ivo, Deus fez Adão e Eva. Uhum. É verdade. Até porque precisava procriar, e dois não procriam. Então, carne de porco também era pecado. Levítico 19 diz que você neste momento, agora, Daniel, você precisaria ser morto. Porque essa sua jaqueta aí é algodão com poliéster. Uhum. Isso você precisaria ser morto. Se você misturasse duas sementes na lavoura. Você precisaria ser morto. Ter uma horta em casa. Você mistura mais de uma semente. Você precisaria ser morto. E eu não guardei o sábado também. Não, mas aí você precisa ter lepra. eu... Ah, mano, de vez em quando alguém mandou ser leproso também. Eu comi camarão. É, vai pro inferno. Minha esposa, quando tá naqueles dias, ela senta no mesmo lugar que eu, acredita? E eu converso com ela, até abraço ela às vezes. Não, mas mulher não pode falar. Sua esposa já falou na igreja? Não, né? Às vezes até me bate. Tem Maria da Penha, tem João. Aqui qual é o Barro. João da Penha, a gente tá na Penha! Lei Daniel da Penha! Caramba! Então, Você acha que um dia a gente vai. Não. Nossa. Não, não vai. Não, não o quê? Não, um não. dia a gente vai evoluir de tal forma que a igreja vai conseguir enxergar isso. É, e, e aceitar e amar e ser voz vai de Deus. Sim, na... Não cara. vai. Vai sim, Apocalipse Felipe. deixa bem claro isso. Ah, Apocalipse. Apocalipse deixa bem claro. Ah. Existem sete igrejas em Apocalipse. Sim. Em Apocalipse 2 e 3. Elas... Só na minha rua tem 58. Tá, mas aí é porque você tá aqui. <laughs> Entendeu? É, se você olhar o contexto histórico dessas sete igrejas, por exemplo. É... É, jabá, no meu YouTube tem lá explicando Apocalipse, versículo por versículo. São 19 vídeos, eu explico cada um dos versículos de Apocalipse, uhum. historicamente. Cada uma das igrejas, elas tiveram um simbolismo para aquele momento, Porque eram igrejas reais. Tem um simbolismo espiritual para toda a humanidade, mas elas também representavam períodos na história. Inclusive, em uma das, das igrejas, ela fala sobre Lutero. Uhum. Entendeu? E no final. Não entendi, eu entendi é. o que você falou. É, ela entende como que ela falou sobre... Então, ele. vá ver o vídeo no, lá. Apocalipse, De são um os primeiros vídeos... Tá ganhar os inscritos. Óbvio. <laughs> Já perdi, eu perdi 100 mil, né? Desde que eu virei viado, eu vou responder a tua pergunta. <laughs> Mas, uh, uh, e aí, segundo o Apocalipse, no meu entendimento, existem duas igrejas que vão conviver nos últimos dias. Apenas duas igrejas. Filadélfia e Laodiceia. Uhum. Filadélfia e Laodiceia, que nós estamos no princípio das dores, nós entendemos isso. Já estamos no princípio, não estamos na grande tribulação, estamos no momento do princípio das dores, as profecias já se cumpriram. E a geração que faltava para Israel, a última geração que essa geração não passará até que o filho venha, Israel acaba de completar 70 anos, né? Desde que Graça Aranha deu voto de Minerva na reunião da ONU em 1948. Um brasileiro para a constituição do Estado de Israel. Então é, se passam mais de 70 anos. A embaixada voltou, a embaixada americana volta para Jerusalém e agora vai se ter alguma aliança para o templo ser construído. Isso é história, isso é profecia. E até então nenhuma das profecias de Apocalipse ficou a desejar. Hoje a gente tem como saber disso porque a gente viveu a história dois mil anos depois. João não tinha como saber, João que escreve o livro. E no final dos tempos, duas igrejas iriam caminhar juntas. Filadélfia, a igreja santa, a igreja que busca amar Jesus. E se for ser ler as características de Filadélfia, ela não é uma igreja ostensiva. Ela não é uma igreja de verbas. Ela não é uma igreja de apóstolos. Ela é uma igreja que ama. Filadélfia significa isso, uhum. amor fraternal. Inconcomitantemente, Paralelo a isso, existe uma outra igreja junto a ela, Laodiceia. E Laodiceia era uma cidade riquíssima, era capital financeira, os bancos ficavam em Laodiceia. Os ungüentos, que, o colírio, foi inventado em Laodiceia. E os tecidos, as fábricas de têxtil eram feitas em Laodiceia. E Deus disse para ela: Você é pobre, cego. E nu. Essas duas igrejas, elas vão viver juntas, estão vivendo juntas. Uma sobe, a outra não. E uma vai perseguir a outra. Neste final dos tempos, não é o mundo que vai perseguir a igreja. É a igreja que vai perseguir a igreja. Então, não. A igreja não vai entender, amar. A profecia vai se cumprir. Uhum. Os falsos religiosos vão perseguir em nome de Deus, os religiosos, aqueles que são verdadeiramente cristãos, que tendem a demonstrar o amor como foi na época de Jesus, porque a história é cíclica. Ela se repete de tempos em tempos. A gente não estuda, então a gente repete os mesmos erros. Perseguir em nome de Deus. É, aprendeu nem né, menino. <laughs> Caramba, velho, nós vamos ter que ficar apanhando? Vão. Vão. Ah. Quem acolhia que é porque... a igreja primitiva? Aqueles que não eram judeus, aqueles que não eram da sinagoga. Quem vai acolher a igreja verdadeira? Aqueles que não são da sinagoga. Uhum. O povo do mundo pode dar mais acolhimento à própria igreja primitiva, a igreja verdadeira, do que. A igreja megalodonte que existe hoje. Uhum. Com os templos faraônicos. Caramba, mano. Mas você quer saber se eu virei viado, né? É, então, vi vira, não vira <laughs> ou você não, só a sexualidade descobriu? é uma construção. Se eu tenho alguma coisa lá atrás, eu ainda não descobri. Todo mundo tem, só todo, nem mundo, tem. todo é, mundo usa. É. Nossa, que piada <risos> infame! <risos> E eu achando que estava no ambiente santo. Eu tenho só não uso. Entendeu? Eu também não uso. Às vezes minha uso. esposa tenta, mas eu dou uns tapa. <laughs> só furar o bolo rapidinho É. E aí? <laughs> Piquei pai. <laughs> pai pequei <laughs> E fiquei sem graça, senhor. <laughs> Então, se há algum trauma, não, não fui estuprado, não tenho problema com meu pai, ah. não, nada disso, entendeu? Mas a sexualidade ela é uma construção. Se foi advindo do trauma que eu tive com o meu casamento, não, não, não colocaria tanto nisso, porque aí eu estaria colocando responsabilidade demais e estaria brincando com sentimentos. Não. Sim. Eu descobri a sexualidade, eu acho que você pode evoluir e pode construir essa sexualidade. Eu não cheguei perto do hoje, que é o meu namorado o Bruno, olhei para ele e falei: Hum, gostosão, fui peguei. Não, nós começamos a trabalhar juntos, construímos uma amizade, e, com o passar dos tempos, né, foi um ano depois, nós nos envolvemos é não olho para os homens hoje e falo, hum, quero, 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 assim como nunca durante o casamento também eu não ficava olhando para as mulheres, uhum. entendeu? Eu sei das minhas limitações e do meu calcanhar de Aquiles. Uhum. Então eu procuro, eu procuro com muita dificuldade cercear os meus olhos. Entendeu? Porque a visão puxa, velho. Não adianta. Você vê uma pessoa bonita, seu olho vai primeiro e você pensa depois. Uhum. Entendeu? Então eu procuro cercear. Eu falo para minha esposa lá, ah, não adianta velho mas não, não dá tempo porque não dá tempo o olho vai primeiro o tapa vem depois não deu tempo é, nem é, de pensar é. é o olho a cabeça e aí para você não ter para você não ter torcicolo a sua companheira devolve o teu pescoço pro lugar Isso. entendeu o olho volta rapidinho ela é um instrumento Ei. de Deus nas tuas mãos na tua vida entendeu na, na você minha tá fuça. olhando você tá olhando tá olhando você pode ter um torcicolo ter um problema na coluna, na sua lombar, na L1 L2 aqui. Então o que que a tua esposa faz é um instrumento de Deus na tua vida. Ela é uma quiroprata. Ela pá e volta. Eu tenho um problema hum. que eu descanso o cérebro, entendi. Você sabe o que que é isso, né? Eu preciso às vezes olhar para um ponto fixo, que às vezes não existe nada ali, mas eu fico ali. É, como minha cabeça não para, eu vira e mexe, eu faço isso, que eu acho que é pra me manter vivo mesmo, sabe? Eu tô aqui, do nada, tô aqui, beleza, tal. Daqui a pouco eu. Um dia eu tava assim no shopping e eu parei num ponto fixo e fiquei. Satanás veio e pousou no meu ponto fixo. Entendi. Satanás era o quê? Loura, alta. Entendi. Cadeiruda. <laughs> Quando parou e eu voltei do. do voltei do da hipnose, voltei do transe. Entendi. Eu olhei pra ela e falei, não, eu cheguei antes. Eu, é, tava... eu tava antes. <laughs> eu já estava A ali. possessão veio e foi, né? <laughs> eu estava ali, tá ligado? Entendi. Aí. Entendeu. entendeu? E o anjo cutucando e você lá. Entendeu? <laughs> assim, ó. Ah, não! Não é nada disso! Não é nada disso vendo? do que você está pensando. <laughs> Ela já estava com a carta de divórcio assinada. <laughs> Mas eu acho que assim, a dificuldade do crente entender essas paradas é porque espiritualiza. É, não coisas humanas. Não, o que é coisas humanas. Eu, eu assumi há um tempo atrás que eu era machista, que eu fui machista, que eu fui homofóbico, que eu fui tu, todas essas coisas por quê? Pela cultura. Por que que a gente vai queimar você acabando o programa hoje pra gente mostrar <laughs> Porque é o seguinte, ó Deixa eu mandar um, deixa eu mandar um sinal não, de alerta pra minha mãe não aqui Não tem sinal aqui Porque dessa que vez ela aqui, me acha antes Você acha que essa espuma aqui é só pra isolar, isolar o som? Não, que você não tem sinal vendo, Essas são as minhas últimas palavras Porque... Eu queria dizer, mãe, eu te amo Porque a gente aprendeu de uma forma tão rasa Que é o seguinte O cara é bicha Ponto Vai pegar a AIDS, vai morrer, vai pro inferno. Segundo uma cantora, a AIDS é punição uma de Deus, de Deus pro... para os homossexuais. Isso, porque hétero não tem AIDS. Não tem, não pega. De jeito nenhum. Então, é tão raso isso que a gente não sabe é, a diferença de bissexual, a gente não sabe a diferença de ativo para passivo. A gente acha... não, Até a própria comunidade LGBT ela tem preconceito com os bissexuais, ela, ela não entende. Então ainda tá sendo um processo de construção. É muito difícil, por exemplo. É, a primeira recomendação das pessoas foi: não assuma publicamente. Uhum. Seja gay, mas seja escondido, como todo mundo é, dos que são. Ah, sim, tá. Não no seu caso que a gente, oh, não podia falar. Para, <laughs> para, Heidrich. <laughs> Vamos para a prova. Fala chiclete. <laughs> Trades. <laughs> E, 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 e depois é assim: quando eu me assumi, eu falei, eu acho que eu sabia Porque assim, eu só me envolvi com um homem, eu tinha me envolvido com uma mulher. Então, assim, eu tô nesse processo de construção da sexualidade não tenho problema nenhum de falar nisso. Eu não quero fechar parâmetro, Ah, então você é devasso. Não, eu não sou devasso. Eu estou com uma pessoa. Eu estive devasso com... é tipo o surubeiro. É, eu tipo, qualquer coisa. Quero qualquer coisa, entendeu? Se aparece aparecer uma tartaruga, eu quero a tartaruga. Não, não, não é isso. É, também entendo essa limitação das pessoas porque é uma limitação dentro da minha própria mente. Peraí, você. Não, eu só quero que as pessoas entendam assim. Quando eu me casei, eu queria morrer casado. Hoje eu namoro e eu quero morrer com essa pessoa. Do lado dessa pessoa. Eu não penso em outra pessoa. Não penso em outro homem, como não penso em outra mulher. Ah, mas e se é amanhã? Se é amanhã é amanhã. Eu não estou lá. Deus está. E o mais louco de tudo é que Deus, segundo a sua onisciência e pré-onisciência, ele já sabia que eu ia virar viado. Então, para que ele me deu tanto conhecimento e me projetou tanto? Para eu ser um escândalo? Então, para refletir. Entendeu? Tá jogando a culpa para Deus. Não, queridos. Eu só tive a grata e incrível possibilidade de estudar a Bíblia no original. Quando os manuscritos é, puderam dar acesso à pessoa, 200 pessoas tiveram acesso a esses manuscritos para ver, para tocar, claro que com lâminas de, de vidro protegendo. Uhum. E eu era uma das ainda poucas que ainda falava grego e hebraico. Hoje eu não falo, né? mas na época eu falava e lia. É, o Tept me tirou muita coisa. O transtorno de estresse pós-traumático. Por exemplo, você fala que a gente às vezes se pega vendo tudo, mas eu vivo em estado de alerta. Por exemplo, eu cheguei aqui, eu sei que aqui na frente do outro lado da rua tem um galpão abandonado, aqui na frente tem um negócio de gás, são três casas geminadas, entendeu? Tem a rampa, que... eu sei tudo o que está acontecendo. É um estado de alerta é tipo por uma cal... defesa. Por causa da quantidade de torturas que eu sofri. Hoje eu saí de manhã, tinha um... Dez carros de polícia na minha porta. Eu ligo o estado de alerta, é pra mim. Passei por eles, não era para mim. Aí eu, agora há pouco o Bruno me mandou. Teve operação aqui no condomínio, um dos caras aí da Lava Jato, não sei o que era o nosso vizinho. Então, tá no jornal lá. Não era para mim. Mas eu entro em pânico, ligo o alerta até sair. Mano. Entendeu? Caramba, mano, que zoado, né? <laughs> é. E com esse lance da, da representatividade. Você. Alguém já falou alguma vez que você, você trazendo a sua história, que é um caso totalmente atípico e que envolve poder, mas que é uma. Não é uma regra, mas é uma exceção. Porque se a gente pegar os dados, a gente vê que. A gente até brincou aqui de Lei Maria da Penha e tudo mais, a gente sabe que. O machismo é uma coisa que, que domina, domina o mundo. A violência doméstica vem muito mais do lado do homem do que do lado da mulher. Sim. E normalmente o lado. Eu acho que no seu caso isso ficou um pouco claro: que assim. O lado mais forte sempre acaba vencendo, nem que for inicialmente. Então, por mais que hoje você venceu, você apanhou demais, porque tinha alguém. Que estava ali com um público mais. A impressão que eu tinha de fora é que estava com um público maior e mais consolidado, por isso dava para abafar você muito mais. E acaba sendo uma parada que a gente já viu diversas vezes acontecendo. Então, é, é, como, como que a pessoa consegue diferenciar isso e não levar para aquele lado de tipo assim, não? Então, todo casamento acontece isso aí sempre o homem é o inocente da história, né? É, tipo, porque foi muito atípica a sua parada. Como que a gente é. consegue manter essa conscientização e conversar com as pessoas sobre isso? Porque tipo, tem muita mulher que sobra, so, sofre abuso, tem muita mulher que até hoje está aprisionada num casamento abusivo, machista, pesado para caramba. Não pode se caramba, divorciar porque não, a igreja não deixa. Não pode se divorciar. Como tem também o caso da, das pessoas que também Estão descobrindo sua sexualidade, mas já estão totalmente envolvidas com a lei. Então, tem um monte de casado aí que, na verdade, não é que ele vai virar daqui a pouco. É que, na verdade, uma hora ele descobre e fala assim: Cara, eu quero ser eu, não aguento mais é. viver esse personagem. É. Como que a gente consegue trazer isso para as pessoas? É, se você tá casado, <laughs> seja sempre sincero, entendeu? Mas é melhor, não, nunca trai. Acho que a traição. Não, não, sabe? Se você não suporta, ora, peça aconselhamento e sente com seu parceiro, com a sua parceira, converse. Pode ser inúmeras coisas, inclusive uhum. hormonais. Ou crises, como você tem crise de meia-idade, você tem crise sobre muitas coisas existenciais. e Pode ser momentâneo, mas pode não ser. É, infelizmente, hoje nós temos uma estatística muito difícil: 80% de todos os casos. De denúncias de abuso são falsos. Cada vez que uma pessoa mente sobre um caso de abuso, uma vítima real perde a voz. Isso é absurdo. Eu quero me separar, mas eu quero ficar com os bens. Eu digo que meu marido abusou. Eu quero me separar, mas eu quero ter a guarda das crianças. Eu digo que ele abusou. Eu, você está entendendo? Na Barra da Tijuca, no Rio de Janeiro, existem escritórios de advocacia especialistas só em criar situações para dizer que a mulher foi vítima. E aí está se criando uma contracultura de dúvida geral. A gente não está mais vendo o que tem que ser visto. A vítima, independente dela de quem for, mas que na maioria das vezes é uma mulher, ou uma criança, ou um negro. Ou pobre, quando não é tudo junto. Uhum. É por isso que o papel da igreja não é fazer linchamento virtual. O papel da igreja é olhar e tratar como se fosse você tratar como um espelho, indivíduo, né? Espera aí. Será que é isso mesmo? Quantos casos a gente tem visto de linchamentos que não eram? A gente está vivendo uma sequência de casos noticiados. De que a mídia foi em cima da pessoa, logo depois descobriu que ela era a vítima. Nós estamos, nós estamos tendo tantas oportunidades de aprender a ser humano. Para que, que a gente está deixando isso passar? Então, pelo menos, quando você ver algo que pega teu coração, estraçalha e muitas vezes traz fúria e ódio, porque isso é inato da gente. Quando a gente vê a injustiça, a gente tem uma sede de justiça tão grande, porque nós vivemos num país onde a justiça não é feita. Ser mal, corrupto, dá certo. Então a gente fica com um, um desejo de justiça e a gente quer qualquer coisa para ser Judas. E haver um linchamento. Para um pouquinho. Para um pouquinho. Esfria o ânimo. Ira, mas não peca. O que, que é não? Irai-vos, não pequeis. É se indignar na presença do mal, mas não ultrapassar isso. Vamos, espera vamos, aí, vamos dar a oportunidade do contraditório. Porque hoje todos são inocentes até que se prove o contrário, não. Todos são culpados até que se prove o contrário. E no meu caso, eu fui inocentado pelo Ministério Público, pelo juiz de primeira instância, pelo desembargador, por três desembargadores. Detalhe, o Ministério Público era só de mulheres. Elas construíram uma linha do tempo dizendo que foi uma armação. O juiz salvaguardou essa, essa, essa narrativa. Recorreram. Pediram a anulação da primeira instância. Quando pede anulação, todo mundo fica com mãos assim: Epa! Aí o que, que, que a segunda instância fez? Mandou para a Procuradoria da República. Analisa, porque pediram anulação. A Procuradoria levantou tudo de novo. Mais um tempo. E falou: tá perfeito o processo vai para os desembargadores julgar três desembargadores, a relatora e uma mulher unânime ele é inocente em tudo absolutamente tudo, mesmo assim as pessoas vão dizer, ah, ele comprou uhum. eu cansei de ouvir isso gente, eu estou morando de favor eu vim aqui eu tinha que esperar um pouquinho o Uber diminuir o valor para eu pagar porque é complicado Aí as pessoas falam, ele comprou a justiça Putz, velho. Comprei a justiça sem dinheiro nenhum. Ela que ficou com o dinheiro todo. E mesmo assim não ganhou. E ainda tinha senador. Ainda tinha ministra do lado dela. Contratando jornalistas para me atacar. Uhum. Então, assim, é, eu sei que a maioria dos cristãos não vão entender a minha posição. Não vão entender que é, essa leitura que eu faço é uma leitura simples. Vamos dizer que eu estou tentando contextualizar a Bíblia, atualizar a Bíblia. Tudo bem. Eu sempre falei: quer bater? Eu aguento. Olha o que, que eu já passei. Uhum. Eu aguento mesmo. Mas se a minha voz puder ajudar aquelas pessoas que apanharam durante a vida e, por causa disso, elas acharam que Jesus não as ama. E a minha voz chegar até elas valeu a pena. Entendeu? Uhum. E é por isso que eu resolvi não ficar em silêncio. E tem muita gente. Numa era de tanto ódio, como que a gente paga o mal com o bem, sofrendo do jeito que você sofreu? Primeiro que. É. como pagar o mal com o bem, quando você entende, eu vim de uma cultura que de romanos, né? Hebreus, que dizia a lei da depravação total. Nós está, Aquele versículo, nós estávamos mortos nos nossos delitos e pecados. E por isso precisávamos da graça de Deus. Não tem absolutamente nada em nós. Que possa nos justificar. Nada em nós que vale a pena, nada em nós que é bom, independente de todas as ações. E é por isso que nós precisamos de Jesus. E quando nós enxergamos que nós somos o cocô do cavalo do bandido, e Jesus resolveu nos amar, a gente não pode exigir que esse Jesus que nos ame. Seja carrasco da vida leia. O perdão, ele é muito difícil. Eu falo que eu desconfio de quem perdoa fácil. Não se perdoa fácil. A não ser que seja assim, eu ah, tô, tô roubando a tua colher aqui. E aí você, eu falo, ah, me perdoa. Aí você fala, ah, tá, beleza. Mas alguém que sofreu o que eu sofri, torturas absurdas. Poxa. <laughs> eu tive o. O osso, a face deformada. Estou fazendo um monte de troço para minha face voltar. Dói muito. Talvez nunca volte. Como perdoar? No meu caso, você perguntou quanto tempo levou até você começar a andar? Quando eu decidi que. Seja o que fosse, inclusive a mágoa que eu tinha, não me pararia mais. Eu não escolhi parar, eu fui parado. Eu não escolhi fazer, passar por tudo isso, eu não causei tudo isso, fizeram comigo. Mas agora eu tinha uma opção, ou ficar refém disso tudo, para sempre, e ser uma vítima. Ou tomar as rédeas e dizer: Por mais que doa, eu vou perdoar. E você não quer perdoar. E eu sempre tive uma oração muito sincera com Deus. Eu dizia: Deus, eu não quero perdoar de jeito nenhum. Quero que a pessoa sofra, tenha câncer, tenha lepra, seja atropelada. Eu, eu sempre fui muito assim com Deus. Mas eu preciso que o Senhor me ajude. Porque senão eu serei eternamente refém disso. E eu nunca vou viver de novo. Então me ajuda. Eu levei quase dois anos. Todo dia, todo dia, todo dia. Me ajuda. Hoje não dói mais. Eu não esqueci. Liberar perdão não é ter amnésia. Eu não esqueci. Eu lembro de cada uma das coisas. Eu lembro de cada um dos dias. Eu lembro de cada uma das dores. Eu lembro de cada um dos amores mas não me dói mais. E aí você fala, então você quer vingança porque você está processando a outra pessoa? Não. Se eu quisesse vingança, eu teria aceitado o chefe da milícia do Rio de Janeiro que ficou na mesma cela que eu. E quando eu estava escondido num lugar, quando eu saí para me ficar escondido porque a população queria me linchar, ele bateu no meu apartamento cheio de armas, com várias seguranças com uma cesta básica e ele falou assim eu, desesperado como que você me descobriu aqui ele falou, o prédio é meu todos os funcionários aqui são meus esse bairro é meu, tudo aqui é meu uhum. e ele falou, se você quiser ninguém nunca vai achar o corpo isso seria vingança sabe o que, que eu disse pra ele se eu fizer pra que, que Deus vai fazer a minha justiça é temporária e imperfeita. A justiça de Deus é perfeita. Mesmo que não seja do jeito que eu quero. Mesmo que não aconteça nada do outro lado. Mesmo que morra feliz, com os dias longos, rica, próspera. Mas a justiça de Deus é perfeita. E a partir do momento que você entende isso, você passa a entender também que a justiça de Deus será perfeita na sua vida. Então você não precisa. Então para que que você processa? Para que que eu processo? Porque aí entra Tiago 4. Se você sabe que deve fazer o bem e não faz, você está pecando. Ela fez isso com o primeiro marido. Ela fez com o segundo. Quantas pessoas? Se eu não for instrumento de Deus para parar, serei responsável pelas próximas. O sangue dos outros estarão nas minhas mãos. Então eu preciso alertar. É isso. E você não vai parar. Nunca mais. Mano, tem esse livro que saiu, tem o da história que está escrito, tem um outro que vai ser o livro mais polêmico da minha vida, uhum. tem um filme sendo feito, tem projetos tem uma pessoa do lado que eu amo muito. E tem um Deus incrível. Que quando morreu para mim, por mim, não perguntou o meu sexo. Assim que quando Felipe conheceu o Eunuco, o diácono Felipe conheceu o Eunuco em Atos, e você sabe o que era um Eunuco, né? E o eunuco falou assim: Eu quero ser batizado. Felipe não virou para ele e falou assim: Você vai deixar de ser gay? Uhum. Você vai deixar de fumar? Porque ele era de uma região onde as drogas eram. E ele era chefe dos eunucos. Não perguntou nada disso. Só falou: Você ama a Deus? Então, pronto. Não, você tem que dar o dízimo, você tem que ser batizado, você tem que deixar de ser gay, você tem que deixar de. Não foi nada disso. E a igreja primitiva estava tão próxima de Jesus, sabia o que era importante e o que não era. É por isso que Jesus nunca falou nada sobre isso. As pessoas dizem assim: ah, mas ele falou para aquela mulher adúltera: vai não peques mais. Ele encontrou mais de 30 pessoas. Apenas para essa, ele disse: vai e não peques mais. Uhum. Porque ela estava com alguém que não era dela. Ela estava roubando o marido de alguém. Ela era adúltera. Ela não estava fornicando. Entendeu? Uhum. Tinha alguém do outro lado tinha uma mulher do outro lado, sofrendo um casamento cheio de adultério. Porque Deus olha para todos os filhos iguais. Quando você trai, ele está vendo do outro lado uma pessoa sofrendo. Entendeu? É por isso que ele diz não faça. Sensacional. Hum? E onde você quer chegar? Não vale falar no céu, não vem com esse negócio que não é gospel aqui não, cara. O céu é um lindo lugar, cheio de alegria sem par. Meu Jesus, vou avistar. O céu é um lindo lugar. Eu quero ir lá. Salte! Quem é crente raiz, lembra. Ah, mano, eu nunca achei que eu fosse sobreviver. Nunca achei que eu fosse sobreviver. Eu tinha certeza que eu não sobreviveria. A quantidade de gente poderosa que tentou me matar. Como não me mataram no hospício? Com tantas drogas. Uhum. Pô, eu tenho sequelas dessas drogas até hoje. Como não me mataram na cadeia? Como não me mataram depois, três anos, sofrendo, atrofiando? Então, assim, eu tinha certeza. Que Deus, em algum momento, iria trazer a verdade à tona. Iria dizer que eu era inocente. Mas eu tinha certeza também que eu não precisaria estar vivo. Para isso acontecer. Uhum. A palavra de Deus em Hebreus, na galeria dos homens da fé, diz que todos eles receberam a promessa. Nenhum deles viu a promessa se cumprir. Então, assim, você não vai morrer enquanto a promessa não se cumprir na sua vida. Não é bíblico. Uh -uh. Tá. A palavra de Deus deixa muito claro que os homens de fé da Bíblia, todos eles, receberam a promessa e nenhum deles viu a promessa a se cumprir. Então eu tinha certeza plena e absoluta que a verdade viria à tona, assim como eu tinha certeza de que eu não precisaria estar vivo para isso acontecer. Estar vivo hoje é um milagre. Então, aonde eu quero chegar, eu já cheguei. Você tem sonhos? Tenho. Eu quero viajar. Eu quero recuperar algumas coisas minhas. É muito difícil passar necessidade. É muito difícil você trabalhar uma vida inteira. Tem uma situação muito boa para alguém roubar tudo, sabe? Eu não fiz um mau investimento que eu perdi na bolsa, entendeu? Alguém tomou. É muito difícil você ralar. Ter uma vida e no dia seguinte morar de favor, precisar de gente para ajudar a pagar a conta. Uhum. É muito difícil você dedicar a sua vida para o evangelho inteira. Eu não fiz absolutamente nenhuma outra faculdade. Eu fiz todas as faculdades na questão eclesiástica. Eu abri mão de todos os trabalhos seculares. Eu fui diretor de multinacional para viver para a igreja. Uhum. Então, assim, é muito difícil você hoje saber que, assim, putz, como que eu vou me reinserir no mercado de trabalho sendo que a minha vida inteira foi como isso? Então, assim, é, é, é ficar refém. Mas, tirando esses desejos pequenos de viajar, de curtir, de ter paz, eu já cheguei. Eu estou vivo. Sou grata a Deus por isso. Uhum. E. Agora, se tudo der certo, daqui a um tempo é... o povo vai estar tá vacinadinho. <laughs> eu vai vacino sexta-feira, se Deus quiser. É. As coisas já estão começando a. a, a... O pessoal está começando a ver uma esperança de voltar algumas coisas. Então, meus amigos comediantes estão voltando a fazer alguns shows com a casa reduzida, distanciamento e tudo mais. Mas essas coisas vão voltar. É natural que elas vão voltar. Talvez não como antes, mas vão voltar. Como que vai ficar esse lance de agenda? Você vai cumprir agendas? Você vai entrar numa igreja para falar? Você vai contar seu testemunho? Ou você não se vê fazendo isso? Então, a igreja é protestante, evangélica como ela quiser ser a sua nomenclatura uhum. eu acredito que eu serei eternamente persona no grata uma igreja que se preze como diz assim é que preze pela sua imagem e se diga séria ela não vai ceder o púlpito a mim isso nunca vai acontecer entendeu? então eu não tenho essa pretensão de chegar mas se uma igreja de gente maluca te chamar então, tem vários convites tem convite de gente que quer chamar atenção. Entendeu? Assim como tem é, chamados de igrejas, as chamadas inclusivas, que também querem que eu esteja com eles. Mas esse não é o momento. Daniel, eu, desde que, mesmo quando pastor sênior de uma igreja, eu, eu tinha a filosofia que quando alguém está passando por um momento de dificuldade, essa pessoa ela precisa ser afastada do ministério para ela ser amada, para ela ser cuidada. Não para ficar de banco. O banco ele é tido como um castigo. Não. Olha só, eu, eu preciso que você seja amado, cuidado, para você poder cuidar de pessoas. Nesse momento, eu ainda estou no processo de cura. Eu ainda tenho muitas mazelas. Eu não, não tenho nada para oferecer. Mesmo que tenha, mas eu não quero cuidar de gente. Eu não tenho, eu estou sendo cuidado. Então, deixa o tempo passar. Se depois eu vou falar alguma coisa e isso for relevante, amém. Se não for, amém. Eu continuo escrevendo. Por que, que você acha que eu chamei você? Porque você é meio fora da caixinha. Eu acho que você é fora da caixinha. Segundo. Você me defendeu lá atrás. Você deu a cara para bater. E eu lembro disso. Eu não te conhecia. E lá atrás você deu a cara para bater. Você falou: peraí, vamos, vamos investigar. Não é bem assim, não. Quando saiu a minha absolvição, você postou uma foto minha. E eu vi o quanto você foi massacrado em todas essas vezes. De lá para cá, eu comecei a te seguir e vejo o seu trabalho. E infelizmente vejo que. É, a sua linha de raciocínio, se você vir a dedicatória do livro para você. Meu irmão Daniel, você é um luzeiro em tempos sombrios. Com carinho, Felipe Harvey. Nós estamos <laughs> vivendo, nós estamos vivendo dias muito sombrios. Eu acho que se as pessoas enxergarem a Facilidade que você tem de passear entre os dois mundos. Constantine. Referência para quem é nerd. <laughs> Gostei. Elas vão saber que você é o luseiro. Ninguém precisa salgar o soleiro. E quem precisa de você vai chegar a você. Só não espere que a igreja vai te abraçar. Porque não vai. E é por isso que eu tô aqui. E é por isso que eu te agradeço por estar aqui. Não pare. Não pare. E se a gente puder tirar uma lição de tudo isso. É... Por que, que eu te defendi sem te conhecer? Por que, que eu coloquei as minhas redes sociais, o rosto de alguém que eu nu nunca tinha nem cumprimentado na minha vida? Porque hoje é a primeira visto. vez que a gente está se vendo. É pessoalmente eu fui muito criticado por ser defensor de pecador e eu acho esse termo mas, mas peraí. Eu acho esse termo tão... ou seja você é defensor da humanidade eu acho esse termo tão engraçado porque o que foi Jesus então se ele morreu inocentemente por amor a mim, e ele não tinha feito nada, ele defendia quem? Qual causa ele defendia? O que ele estava fazendo ali? Bom, se você for para a Bíblia, Jesus nunca foi. É, nunca teve falta de educação ou falta de amor para as pessoas. Todas as vezes que ele criticava, ele criticava a liderança religiosa. Só uma vez uma vez na Bíblia inteira, no Novo Testamento inteiro, nos evangelhos. Jesus é mal criado com uma pessoa que não é um líder religioso. Quando ele chama uma mulher de cachorra. Está neste livro. Jesus chama uma mulher de cachorra? Chama. E aí eu explico o porquê. O contexto histórico. Uhum. Por que, que quando ele chama ela de cachorra, todo mundo para e a filha dela é curada. A mulher cananeia ou ciro Fenícia Mateus 15. Uma mulher cananeia. É, é a referência de Juízes 1.7. Quando os cananeus dominam sobre Jerusalém... E os reis... É, sequestram todos os reis inimigos... E trazem para dentro das suas salas... E fazem eles andar como cachorros... Debaixo da mesa. Quando Jesus encontra aquela mulher... E ela implora para sua filha ser curada... Ele fala... Eu não dou pão para os cachorros. Ele estava dizendo... A sua... Nação tratou a minha como cachorro, por que, que eu cuidaria de você? E aí ela fala: por favor, me dê migalhas. Porque os meus davam migalhas para você. E aí ele fala: você entendeu? Caraca, que fé é essa? E aí ele dá um tapa na cara dos apóstolos. Né? Porque os apóstolos, durante os três anos, só atrapalharam. Não tem um momento na Bíblia que os apóstolos, até a ascensão de Jesus, ajudarem em alguma coisa. Eles só atrapalharam. Eles impediam as crianças, eles impediam a mulher do fluxo de sangue, ele impediu o cego Bartimeu, que foi a uhum. primeira vez que foi dito Filho de Davi na Bíblia, que Jesus, quando ouviu isso, falou: oh, alguém entendeu o mistério do Gandasúbias! Entendeu? Os apóstolos só atrapalharam, mas eles tinham um coração bom. E é isso mesmo, a gente só atrapalha na vida. Mesmo com não... um coração bom. Mesmo com um coração bom. A gente só não pode perder o foco. Algum dia a gente vai ver que Jesus é o centro, como eles viram. Depois que ele ressuscitou, depois que ele foi ao céu. E falaram, cara, vamos continuar a fazer o que ele fazia. Errando e acertando. Mas vamos pelo menos parecer como ele. E aí que tal a gente pode ser um Jesus pequeno? Um Cristo pequeno, um cristão. O uhum. que é isso que significa? Um dia você pensa em não falar mais sobre essa história? Penso. Eu não sou essa história. Eu não sou essa história. Tenho certeza disso. Essa história é um momento da minha vida que precisa ser contada vai ser depois que o livro for lançado depois que o filme ganhar o Oscar aí uh, a gente deixa a história para lá e eu já tô com outros projetos fazendo eu já assinei contrato com outras coisas conta comigo tá eu não <laughs> tentou me envenenar com açúcar tá todo mundo aqui de prova eu não posso comer açúcar agora meu irmão Vai ver essa live. Eu joguei fora o potinho de bisa ali, cara. Pra te mostrar. Biza é do demônio. <laughs> Biscoito. Coito duas vezes. <laughs> Biscoito. Mano, você acha que escrever aliviou muito a dor? Muito. Foi terapêutico. Você sugere pra pessoa mesmo sem experiência literástica a escrever Totalmente. as suas dores para conseguir visualizar de fora, de certa forma quando você escreve você visualiza um pouco de fora. Não, você entende completamente. Quando você está escrevendo, muita coisa começa a descortinar na sua frente. É uma técnica terapêutica, inclusive você escrever, mesmo que você queime depois, mesmo que você coloque seus segredos, seus, eu vou falar uma palavra aqui, mas é bíblica, tá? Seus demônios. Exatamente. Quando a, a gente já sabe que você é satanista, <laughs> tá repreendido. <laughs> Quando a mulher adúltera é jogada aos pés de Jesus e Ele fala onde estão os teus acusadores, Jesus não diz onde estão os teus acusadores. A palavra original que Jesus é, aonde estão os teus demônios, tá? Ele não está falando daquelas pessoas que tinham pedras nas mãos. Ele estava falando sobre os conflitos internos daquela mulher. As outras pessoas que tinham pedras nas mãos? Se elas apedrejassem, Jesus ressuscitava a mulher. Esse não era o problema daquela cena. Depois que todo mundo vai embora, Jesus pergunta assim: Aonde estão os teus demônios? Só que a Bíblia traduziu para teus acusadores. E aí a gente acha que eram os caras que iam tacar pedra. Uhum. E aí ela fala: Não sei por quê. Ela tinha encontrado Jesus. E Mas fala... aí por que, que ele fala para ela: Nem eu. Porque já viu o que que Jesus tem mais dez minutos. Tem mais quanto você quiser, filho. O que, que Jesus estava fazendo naquele momento? Que a mulher foi jogada aos pés dele. O que, que ele estava fazendo? É. Ele estava escrevendo na areia. Ele estava escrevendo na areia. Qual é a única vez que Deus escreve? Cabe uma piada agora ou não? <laughs> Deus escreve certo por. Nós. <laughs> Não. Qual é a única vez na Bíblia que Deus escreve? Pega o dedo e escreve. Você dedo Thales Roberto. Não. Quase. <laughs> no, no início de tudo? No início de tudo? Não. Também é no início. Mas há um momento na Bíblia ah. que Deus escreve. escreve. Não sei, cara. As, tábuas da, As lei, tábuas da lei, tá. Os dez mandamentos nas predas ali foram escritos pelo dedo de Deus. Uhum. Moisés quebra e por causa disso ele tem que escrever. Deus não escreve mais. Sim. Deus fala, eu escrevi. Você quebrou, problema seu, trabalho teu. Vai escrever na pedra para aprender. Por isso que ele ficou 40 dias lá. Uhum. Demorou um tempão, né? Tanto, tanta coisa para escrever. Essa foi a única vez que Deus escreve no Antigo Testamento. A segunda vez que Deus escreve é o Deus encarnado. E dessa vez ele tinha passado a noite, era a festa dos Tabernáculos, ele tinha passado a noite inteira orando no Monte das Oliveiras. Tinha tido a festa das águas, com a purificação do templo. Jesus estava nessa festa, aonde ele diz, quando eles estavam purificando, ele diz: "Eu sou a água, eu sou o pão". Termina a festa à noite, ele vai para o Monte das Oliveiras. Ele passa a noite inteira orando. No dia seguinte, ao invés de ir para casa, ele desce o Monte das Oliveiras e começa a escrever. É neste momento que chega a multidão com esta mulher. Jesus estava virado em vigília. E pela segunda vez na história, Deus está escrevendo. Eu entendo que, por exemplo, é, o primeiro homem. Ele se chama, chamou Adam, né? A gente traduziu para Adão. Uhum. Adam é aquele que é oriundo de Adamá. Adamá é a palavra grega, hebraica, para terra vermelha. Se você tirar o H do final e o A, fica Adam. Adamá. Adam é aquele que é tirado da terra vermelha. Então Adão e Eva possivelmente eram bem morenos, avermelhados. Não tinham como ser loiros brancos dos olhos azuis, porque eles foram feitos de terra vermelha. Quem anda da roça sabe que terra vermelha é uma terra que uhum. tem liga, inclusive, uma terra muito boa para cultivo. Ela tem muita liga, ela é liga mesmo, parece uma cola. Uhum. E aí, a Deus pega o barro, molda, e forma Adam. Agora, pela primeira vez, o Deus encarnado está escrevendo na terra. Ele está escrevendo no homem uma nova história. Ali, naquele diálogo, para mim, quando ele escrevia. Isso é meio filosófico, tá? Uhum. Quando aquela mulher é lançada ali aos trapos, descabelada, ele não está escrevendo os pecados dela. Ele não está escrevendo os pecados da multidão. Isso não interessa. Quando ele diz eu não te condeno, ele estava escrevendo as novas tábuas da lei. Só que agora ele não usava pedra. Ele usava terra. Ele usava a obra-prima, o material-primo da construção do ser humano. Ele estava escrevendo a graça, quando ela ainda não existia. Porque a graça passa a existir na redenção da cruz. Por isso que quando ele pergunta onde estão os teus demônios? Ela diz, eu não sei. Ele, tudo bem. Você está curada. Aquele momento ali, aos pés de Deus, houve uma transformação tão grande. A fala dele, não pegue mais, é simplesmente, não pegue o marido de alguém. Você é importante demais. Eu passei a noite inteira em vigília, ao invés de dormir, para vir aqui, para escrever pela segunda vez na história da humanidade novas leis, que na realidade é a graça. Está produzindo vídeo freneticamente na internet? Zero. Não produz nada. Why? Você viu que eu falei inglês e mineiro ao mesmo tempo? Sim. Why? Why? Ah, primeiro, porque eu acho que eu não tenho conteúdo. Ah não. ah, não. Não, tem não. Eu acho que eu não tenho nada Certeza. a acrescentar. Estou falando sério, tô abrindo meu coração. Eu acho que eu não tenho nada a acrescentar. Tem não. Pouco. Não tenho. Também acho. Eu, a, eu abro a internet, eu faço vídeo, eu, eu entro online, eu falo assim: o que, que eu vou falar? Não tem nada para dizer. Aí eu falo, tem alguém que faz uma pergunta aí para eu poder responder? Não tem nada pra dizer. Você quer um tapa na orelha agora ou depois? Não, eu descobri que assim algumas coisinhas até faziam sentido. É porque, assim, para mim a Bíblia é muito simples. É, espiritualizando. Eu tenho um dom que Deus me deu um dom de mestre, vamos chamar assim. Eu consigo ler a Bíblia e entender. Absurda qualquer coisa. Só que eu sempre achei que todo mundo era assim. Eu tenho entendido hoje que não. Porque eu consegui amigos que são gênios em matemática, gênios em física quântica, que para eles as coisas são muito simples. Que para mim não é. Só que para mim a Bíblia é muito simples. Isso eu descobri quando eu estava explicando por que o, o sangue foi derramado nas pedras, na cruz. Né? Uhum. A, a palavra de Deus na crucificação, aí eu vou trazer novamente a Damar. É, por que, que nós tivemos a redenção com o sangue? Se durante todo o processo de sacrifício testamentário, o sangue do cordeiro precisava ser jorrado em você. O sacerdote degolava, era uma cena catastrófica, suja, imunda, o templo ficava imundo, fedorento, milhares de ovelhas sendo mortas. Ele aspergia, aspergia fazia assim, ó, com sangue no altar, e depois ele fazia isso em você. E aí, quando o sangue tocava em você, você era perdoado. Quando Jesus morre na cruz, o sangue não te toca. Como é que você é perdoado? Perdoado pelo pó de pirimpimpim? Pela força do pensamento, da física quântica ou da oração quântica? Não. Mais uma vez, volta ao princípio da criação. E a Bíblia faz questão de narrar isso. Só que a gente não presta atenção. Jesus está tá sendo crucificado. E aí, ele... Já tinha passado por um momento de hematrodólise. O que, que é isso? Ele estava no Monte das Oliveiras. É, isso é um, é um fenômeno normal. Quando você está debaixo de uma pressão muito grande, os seus vasos sanguíneos, não as veias, os vasos sanguíneos, eles estoram E aí começa a sair sangue pelos seus poros. A palavra de Deus diz que ele suou sangue. Sim. Na realidade, ele passou por esse processo. Uhum. E aí, depois disso... Como que chama? Hematodrólise. Hematodrólise. É rompimento dos vasos, das veinhas, dos vasinhos sanguíneos no seu corpo. E aí, você sabe que você tem dois corações no seu corpo humano. Este e o sistema linfático. O seu coração joga sangue bom para o corpo. O sistema linfático, que fica nas pernas, bombia de volta. É por isso que as pessoas, quando estão tá com má circulação, as pernas incham. Entendeu? E aí, você precisa fazer drenagem linfática. É o sistema das linfas. Então, a Jesus está morrendo na cruz ele verte absolutamente todo o seu sangue, aproximadamente 4 litros e meio, a ponto de no final cavucarem nas costelas dele e não sair apenas sangue, é sair sangue e água. Água. O que que produz a água? O sistema linfático. O segundo coração Sabe o que ele estava fazendo? Ele estava dando as últimas gotas. O sistema estava pulsionando para dizer: eu estou me esvaziando completamente do meu sangue a ponto de não ficar gota nenhuma aqui. Eu estou dando tudo. No final, ele já tinha dado tudo que estava sendo a água. Ok. Só que a Bíblia traz um outro fator: o sangue escorre pela cruz. Que a Bíblia diz que ele toca na terra. Para que ela diz isso? Não disse que ele tocou no capim, não disse que ele tocou na madeira, não disse que ele tocou nas pedras. Diz que depois que ele toca na terra, a terra tremece, sepulcros se rompem, mortos ressuscitam, o clima inteiro se exaspera em tremor, escurece e o véu se rasga. O sangue toca na terra, o sangue purifica a terra. O Sangue purifica todos aqueles que são feitos de terra. Ele purifica Adamá, ele purifica aqueles que vêm de Adamá. Nós. Isso é porque não tem. Não, não. tem nada para passar. Não tem Quase conteúdo. Se, se se ele não tem, imagina nós. Eu não tem não. Mas eu falo sério. Minha, eu tenho baixíssima autoestima. Não, mas não pode, não. Né? <laughs> Faço tratamento. Você é louco. É, eu... Vou mandar um abraço pro seu. Psicoterapeuta. Doutora Cíntia Carla. Cintia Carla, aumenta a dose dele pra ele produzir. <risos> <risos> Mano, tudo de bom para você. Obrigado, querido. É, muitos livros vendidos, Amém. muito dinheiro no bolso. Amém. Saúde para dar e vender. Aleluia. <laughs> Tem na Amazon. Tipo assim. Esse livro já tá na Amazon? Já, já... tá na Amazon. Felipe Heidrich... Encontro marcado. Encontro marcado. Já imaginou eu pegar sua agenda ou sua lista de tarefas do dia e descobrir dentro de alguns instantes você terá uma reunião ou um encontro com o próprio Jesus? Aquela anotação não foi feita por você. Aquela caligrafia não é sua. Aparentemente você não está preparado para isso. Aliás, como estaria? Como isso aconteceu? Quem fez essa anotação? Quem marcou esse encontro entre as tarefas do meu dia? Ei! Leia esse livro, você vai ter um encontro marcado oh. com Jesuszinho que nós ama tanto. Poxa. Que ama eu, ama você e ama todos vocês que estão assistindo. Até você que é hater. <laughs> Deixe o seu dislike. <laughs> Se você não é inscrito nesse canal. Olha, Felipe, foi um presente Obrigado, receber querido. você aqui, poder te ouvir, cara. Muito bom mesmo. E que a sua luta pela clareza, e a sua luta é, é, em mostrar para as pessoas que independente do, das injustiças ou das coisas que elas passam, a gente tem um advogado bom, melhor, que deu todo o sangue, todo e sangue. até a água do Linfo. <laughs> Por nós. É Linfo, não é ninfo não, tá? Não, é, é Linfo. É <laughs> Linfo. Que você continue levando isso para as pessoas e Também. se curando cada vez mais e se fortalecendo cada vez mais. E só de te ver aqui, bem, sorrindo, coradinho e falando sobre essas coisas com uma Sem luc... tremer. Sem tremer, com uma lucidez. Yeah. É, é, para mim já é muito bacana. Sempre que precisar, as portas do nosso estúdio estão abertas. Obrigado, querido. Muito obrigado. Tamo junto. Gente, muito obrigado por favor. Se você quiser um pouco mais desse conteúdo que ele não tem, <laughs> siga no Instagram, arroba Felipe Heidrich. Muito obrigado, Marcelo, Marcelo, Marcelos. Muito obrigado nossa produtora Suelen, que produziu 19 litros de café neste episódio. Batemos todos os recordes. Cadê o Guinness? <laughs> o Guinness. Nós <laughs> pode falar que está no Guinness. Não pode falar, não pode. É só, é só postar é o só dizer, que o pessoal acredita. Pronto. <laughs> Muito obrigado a todos vocês. A gente se vê segunda-feira, se Deus quiser. Tamo junto. Valeu. Obrigado, querido. Eu que agradeço. É...